Bom dia a todos. Havendo coro regimental, presente nosso procurador-chefe, sejam bem-vindos todos. Temos uma ata a ser aprovada, a ata 1393 deste plenário. Os que concordarem, permaneçam como estão. Aprovada. Passamos... Tem um pedido de revisão da sessão 1394. Tem como revisor Antônio Cristóvão Messias, e o qual esse processo eu retiro de pauta, dada a ausência do conselheiro relator, Valmir Gomes Ribeiro, justificada a sua ausência. Passando o julgamento de processo, processo 24.866, que tem como relator a sua excelência, o conselheiro José Augusto, eu quero passar a palavra. Agradeço, excelência, nobre procurador, senhoras conselheiras, senhores conselheiros. Trata os autos de embargo de declaração interposto pelo senhor Rodrigo Damasceno Catrão, por seus advogados, procuração anexa aos autos, contra a decisão proferida por esta Corte, no Acordo 11.228/2019, plenário. Caminhada toda a documentação da ADAF, foi elaborado um relatório de análise técnica conclusiva, de folha 17/22, concluindo que, em busca do cumprimento do princípio da verdade real, conforme o entendimento desta Corte de Contas, a IGC opina por negar provimento quanto ao mérito da questão, isto é, rejeitar as razões de justificativas apresentadas nos referidos embargos, advindos do senhor Rodrigo Damasceno Catrão, prefeito à época do município de Tarauacá. Assim, em que pese os argumentos do embargante, razão não lhe assiste, uma vez que o julgado atacado não é omisso, contraditório, obscuro, ou enseja qualquer dúvida. Pelo contrário, é claro, em resolver o conflito ou demonstrar que as razões pelas quais não merece prosperar os pedidos iniciais. Vislumbra-se, entretanto, que o embargante busca, na verdade, apenas rediscutir o mérito da questão, conforme vemos no seu pedido constante do item 12, dos embargos de folha 08, e, neste caso, um instrumento adequado não é este, uma vez que, em caso de inconformismo quanto à sentença prolatada, deveria o reclamante buscar outras vias que não essa. Concluindo, opina pela rejeição dos embargos declaratórios. Caminhado feito ao Ministério Público de Contas, a sua ilustre procuradora Ana Helena de Azevedo Lima se pronunciou às folhas 26/27. Excelência, é o relatório. Com a palavra, sua excelência, o procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Trata-se de embargo de declaração proposto pelo senhor Rodrigo Damasceno Catrão, em razão do Acórdão 11.228/2019 deste plenário, que é um recurso de reconsideração, que manteve a decisão do Acordo 2026/2018, segunda Câmara, exarado nos autos do processo 23.731/2017, que apurava a responsabilidade do gestor em face do descumprimento do artigo 52 da Lei Complementar 101/2000 e artigo 3º da Resolução 61/2007. E, em razão disso, a decisão foi mantida. O recurso é tempestivo, foi proposto por parte legítima, razão pela qual merece ser conhecido. O acórdão recorrido tão somente manteve a decisão do acórdão 2026/2018 da 2ª Câmara, que enfrentou todos os argumentos trazidos pelo recorrente por ocasião destes embargos. Portanto, não há qualquer obscuridade, dúvida, contradição, omissão, tampouco violação dos artigos da Lei de Introdução ao Direito Brasileiro. Quanto aos efeitos infringentes pedidos pelo embargante, este só se justifica
quando houver manifesto equívoco da decisão embargada. É uma medida excepcional, quando, no caso de nulidade absoluta ou erro material gritante, o que não é o caso. Na verdade, o embargante tenta retomar, por via transversa, a discussão do mérito, que já foi analisado no recurso de reconsideração. Ante o exposto, parecer ministerial é pelo conhecimento e não provimento dos embargos. Este é o parecer da Lavra da Procuradora, Ana Helena de Azevedo Lima. Com a palavra, Sua Excelência, o relator, para seu voto. Como foi visto, Excelência, o Ministério Público, eu acho que foi perfeito quanto à sua explanação, e eu voto meramente pelo conhecimento do presente de recurso de reconsideração e no mérito pelo não provimento, mantendo-se o acórdão recorrido por seus próprios fundamentos, tendo em vista não ter havido obscuridade, dúvida, contradição ou omissão por ausência de fundamentação no acórdão guerreado. Notifique-se o responsável desta decisão, é verbo-se do verso do acórdão recorrido. E após a formalidade de estilo, pelo arquivamento, Excelência, meu voto. Em votação, conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, Excelência. Conselheiro Ronaldo Polanco. Mantenho o voto anterior, Excelência. Conselheiro... Mas relator, né? O voto anterior, porque esse processo foi relatado por mim, ele é da segunda Câmara. Então, nesse caso, o seu voto é dando provimento. Ele não é do pleno, ele foi um processo que eu fui a relatora da segunda Câmara. Ele acompanha o relator, pelo que eu entendi, é isso? Não, ele vai dar provimento. É. O conselheiro Polanco vai dar provimento, vai votar diferente. Discordando dele. Conselheiro relator. Conselheira Dulcinea. Com relator, Excelência. Conselheira Dalu Maria. Eu pensei que esse processo, o relator fosse o conselheiro Polanco. Ele é da segunda Câmara. É. Esse daqui. É. É o embargo. Eu e o Polanco e o conselheiro Valmir, a gente votou pelo provimento do recurso. Eu continuo com o meu voto. Essa aqui. A conselheira Ana Lu sempre, ela não aplica e tal. Exatamente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o relator. Aprovado por maioria no termo do voto, conselheiro relator. Passamos ao processo 22.314, que continua como relator, a Sua Excelência, o conselheiro José Augusto. Agradeço, Excelência, nobre procurador, senhoras conselheiras, senhores conselheiros. Agora, trato os autos do pedido de revisão, folha 22/7, interposto de forma intempestiva, como vista as folhas 8, folha 8, pelo senhor Carlos César Nunes de Araújo, prefeito municipal à época, exercício orçamentário e financeiro de 2009, contra a decisão contida no acordo 9.323/2016 plenário, zerada nos autos do processo 15.884/2012-01-TCAC, para averiguar a legalidade na contratação e execução dos serviços jurídicos prestados por Bernardo Vidal e associados na Prefeitura Municipal de Acrelândia. Observação: inicialmente o processo foi autuado como pedido de revisão em cumprimento ao despacho contido na folha 10 dos autos. Seguindo, caminhada da DAF, toda a documentação, foi elaborado o relatório de análise técnica de folhas 15/21 e também analisou a documentação e concluiu que as razões apresentadas não têm o condão de alterar a adesão proferida para esta Corte de Contas no acórdão recorrido, opinando pelo não provimento do recurso interposto, mantendo-se a decisão recorrida. Caminhado feito ao Ministério Público de Contas, sua ilustre procuradora Ana Helena de Azevedo Lima se pronunciou às folhas 26/27 dos autos. Excelência, é o relatório. Com a palavra, Sua Excelência, o procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. O acórdão recorrido, 9.323 de 2015, do plenário, declarou nula a inexigibilidade de licitação para a contratação do escritório Bernardo Vidal e Consultoria Limitada, condenou o gestor Carlos César Nunes de Araújo à devolução do valor de R$ 178.912,67 e aplicou multas no valor de R$ 21.461,27.
O recorrente alega que a banca contratada, o escritório contratado, possui notórios conhecimentos de direito previdenciário. No entanto, não acostou a documentação necessária para provar esta alegação. Além disso, em sede de análise preliminar, o Ministério Público de Contas observa que o pedido de revisão não se adequa a nenhuma das hipóteses previstas no artigo 70 da Lei Orgânica deste Tribunal, razão pela qual deveria ter sido indeferido liminarmente, nos termos do que dispõe o artigo 162, parágrafo 3º, combinado com o artigo 161 do Regimento Interno Local. Quanto ao mérito, ante a ausência de documentos comprobatórios da natureza singular e da notória especialização da empresa, bem como a ausência de prova da contraprestação dos serviços, o parecer ministerial é pelo conhecimento e não provimento do pedido. Este é o parecer da lavra da procuradora Ana Helena de Azevedo Lima. Com a palavra, Sua Excelência, o relator, para o seu voto. Prossigo, Excelência. O recorrente sustenta que foram verificadas condições de inexigibilidade da licitação para a contratação em causa e que a banca de advocacia contratada possui notório conhecimento dos especializados na área de direito previdenciário, motivo pelo qual requer a reforma do acórdão recorrido, declarando a legalidade do procedimento da inexigibilidade e, por consequência, o afastamento de sua condenação. Análise técnica procedida de folhas 15/21 verificou que os argumentos apresentados pela defesa não possuem o condão de alterar a adesão recorrida, pelo que sugeriu o seu não provimento. Assim, diante desses fatos, Excelências, eu voto pelo conhecimento do presente pedido de revisão por si próprio, mas apresentado de forma intempestiva, apresentado por pessoa idônea para no mérito, negar-lhe provimento, em face de não ter havido a comprovação na contraprestação dos serviços contratados, valendo destacar, inclusive, que a defesa não apresentou nenhum fato ou documento novo capaz de modificar o fundamento da decisão recorrida. Desse ciência, o recorrente averbe-se no verso do acórdão recorrido desta decisão e após a formalidade de estilo pelo arquivamento, Excelência. O meu voto. Em votação, conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, Excelência. Conselheiro Ronaldo Polanco. Acompanho o voto. Conselheira Dulcinea. Com relator, Excelência. Conselheira Nalu Maria. Com relator, senhor presidente. Maria de Jesus. Acompanho o relator. Aprovado por unanimidade no termo do voto, conselheiro relator. E continua com a palavra agora com o processo 22.171. Agradeço, Excelência, senhor procurador, senhoras conselheiras. Senhores conselheiros, agora trato os autos da prestação de contas da Secretaria de Estado de Habitação e Interesse Social, SEAB, exercício orçamentário e financeiro de 2015, de responsabilidade do senhor Jamil Asfuri Martins Oliveira, caminhada a este tribunal em conformidade com o estabelece o artigo 71, inciso 2 da Constituição Federal de 88, artigo 61.2 da Constituição Estadual de 89 e 36.1 da Lei Complementar Estadual 38/93 e artigo 6.3 do Regimento Interno deste Tribunal. Caminhada a documentação ADAF, a primeira gestão e relatório preliminar de análise técnica de folhas 40/56, propõe que sejam consideradas irregulares as contas da gestão do responsável em face dos dois pontos. 2.1, ausência da justificativa para cancelamento e prescrição de restos a pagar, conforme mencionado no item 4. 2.2, divergência de saldo para o exercício seguinte no valor de R$ 1.673,86 no balanço financeiro, conforme subitem 4. 2.3, não comprovação do saldo de R$ 195.072.144,10 da movimentação de bens imóveis constante no disposto do subitem 7.1, 2.4, diferença de R$ 2.094 entre um material de consumo anexo 2 e as entradas e movimentação no período, conforme consta do subitem 7.2. Além de outras falhas relacionadas no meu relatório, citado, o senhor Jamil Asfuri Martins Oliveira, secretário à época, folha 62/63, foi requerido pelo gestor cópia de inteiro teor do processo, constante à folha 65, o que lhe foi concedido conforme o espaço da parte inferior do pedido,
tendo o gestor apresentado a sua defesa de folha 68/70, mais documentação de folha 71/88, conforme certidão da Secretaria das Sessões, a folha 89 dos autos. Caminhado novamente feito a DAFO, a primeira inspetoria apresentou o relatório conclusivo de análise técnica de folha 95/102, pugnando pela irregularidade das referidas contas em face de dois pontos: a ausência de comprovação para o cancelamento e prescrição de restos a pagar, conforme descrição no item 3 do relatório, e b ausência de comprovação de R$ 2.001,94 da diferença apresentada entre material de consumo e as entradas de movimentação do período. Relatório de movimentação almoxarifada anual descrito no item 6 do relatório. Em tempo, autorizei a juntada de nova documentação advinda do gestor de folha 107/109, mais documentação de folha CDR/152, que encaminhadas à DAFRA, a primeira GCE apresentou o relatório conclusivo de análise técnica de folha 155/159, agora opinando pela regularidade com ressalva das contas e análises. Caminhada o processo ao Ministério Público de Contas, seu ilustre procurador Mário Sérgio Neri de Oliveira se pronunciou no feito as folhas 163. É o relatório, excelência. Com a palavra, sua excelência, o procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Trata-se da prestação de contas tempestiva de gestão de responsabilidade do senhor Jamil Asfúrio Martins Oliveira, secretário de Habitação e Interesse Social do Estado do Acre, referente ao exercício de 2015. Após a fase do contraditório, a instrução catalogou as seguintes irregularidades. 1. Pagamento de diárias em data posterior ao deslocamento, em desacordo com o que prescreve o artigo 6º do Decreto 3.203/2008, e o Decreto 7.514/2014. 2. Falta do termo de autorização para que esse tribunal pudesse acessar os dados da movimentação bancária da origem. 3. Atendimento parcial das exigências contidas no item 17 do anexo 2 do manual de referência deste tribunal, segunda edição, em relação ao parecer sobre as contas do órgão. Nessas condições, concordamos com a proposição da primeira GCE por sua classificação como regular com ressalva, nos termos do inciso 2 do artigo 51 da Lei Orgânica deste Tribunal, valendo as impropriedades remanescentes como determinação para prevenção e correções cabíveis. Este é o parecer da palavra do procurador Mário Sérgio Nery de Oliveira. Com a palavra, Sua Excelência, o relator, para o seu voto. Sua Excelência, em repetitividade, a senhora adota, incorpora e transcreva na íntegra o parecer ministerial, que torna o meu voto, Excelência. Em votação, conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, Excelência. Conselheiro Ronald Polanco. Acompanho o voto, presidente. Conselheira Dulcinea Benício. Com relator, Excelência. Conselheira Maria Nalu Maria. Com relator, senhor. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o relator. Aprovado por unanimidade no sistema do voto do conselheiro relator, que continua com a palavra agora com o processo 24.313. Eu solicito, excelência, a retirada de pauta do presente feito para melhor instruí-lo. Retirado de pauta o processo, passamos agora ao processo 23.632. Continua com vossa excelência, conselheiro José Augusto. Agradeço, excelência. Agora, trato os autos do senhor procurador, nobres conselheiras, senhores conselheiros. Agora, trato os autos de processo de apuração subsidiária, com vistas a verificar o cumprimento da Lei Complementar Estadual 38/93, por parte do Departamento Estadual de Pavimentação e Saneamento, DEPASA, de responsabilidade do senhor Edivaldo Soares Magalhães. Caminhada toda a documentação à ADAFO, foi elaborado o relatório técnico complementar de folhas 12/18, que analisou a documentação apresentada e concluiu constatar a conduta omissiva do órgão no acompanhamento da execução contratual, ensejando em responsabilidade subsidiária pelos pagamentos dos créditos trabalhistas decorrentes da terceirização, conforme julgado na Vara do Trabalho de Plá de Castro, caracterizada como grave infração à norma legal, motivo pelo qual sugere a aplicação de multa prevista no artigo 89, inciso 2 da Lei Complementar Estadual 38/93 ao gestor responsável pela contratação inicial. Caminhado feito ao Ministério Público de Contas, seu ilustre procurador Sérgio Cunha Mendonça se pronunciou à folha 40, pugnando pela citação do gestor, observando o princípio do contraditório e da ampla defesa e do devido processo legal.
citado, senhor Edvaldo Soares Magalhães, as folhas 41-43, por sua advogada, a procuração dos autos requereu cópia dos autos, bem como dilação de prazo, por mais 15 dias para apresentar a defesa, o que lhe foi concedido, conforme folha 50 dos autos, tendo sido apresentada as folhas 52-66. Caminhada toda a documentação da AFA, a 4ª IGCE apresentou o relatório conclusivo de análise técnica de folha 70-73, concluindo que, mesmo constatado pela área técnica a culpa, aspas, invigilando, fecha aspas, do administrador público com a conduta omissiva do DEPASA no acompanhamento da execução contratual, ensejando a responsabilidade subsidiária pelo pagamento de créditos trabalhistas, mas em razão do período, do período insignificante para empreendimento, do aspas, período insignificante, fecha aspas, utilizei a adesão desta Corte de Contas expedida no Acordo 02-2014, pela Câmara TCED, 17/9/2014, originário do processo 17569-2013-20-TCE, fecha parênteses, e na sua ausência do dano erário. A inspetoria opina pela não aplicação da multa prevista no artigo 89, inciso 2 da Lei Complementar 38/93, ao senhor Edvaldo Soares Magalhães, caminhado feito ao Ministério Público de Contas. O ilustre procurador Sérgio Cunha Mendonça se denunciou no feito as folhas 77/78, excelência. É o relatório. Com a palavra, sua excelência, o procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Este é mais um daqueles processos encaminhados pela Justiça do Trabalho para fins de apuração da responsabilidade subsidiária do Estado em razão da contratação de servidor sem concurso público. Neste caso, o servidor era o senhor Isaías Seriguá Tavares. Por ocasião do contraditório, o gestor comprovou que a empresa contratada tinha finalidade de execução de obra de engenharia e não era um contrato de terceirização de mão de obra. Além disso, a reclamação trabalhista, o ônus da reclamação trabalhista foi integralmente suportado pela empresa que pagou as verbas rescisórias naquela instância laboral. O Ministério Público de Contas também observa que a contratação em tela durou apenas 23 dias, e isso descaracterizaria, em tese, a culpa invigilando do gestor ante esse exíguo prazo de contratação. Nestes termos, o parecer ministerial é pelo arquivamento do processo. Este é o parecer da palavra do procurador Sérgio Cunha Mendonça. Com a palavra, sua excelência, o relator para seu voto. O que consta nos autos, excelência, concordo plenamente com o parecer ministerial. Assim sendo, diante desses fatos, eu voto também pelo arquivamento do presente feito, sem aplicação de multa, e notifique-se ao responsável desta decisão. É o meu voto, excelência. Em votação, conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheiro Ronaldo Polanco. Acompanho o voto. Conselheira Dulcinea. Com o relator. Nalu Maria. Com o relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o relator. Aprovado por unanimidade nos termos do voto, conselheiro relator. Passamos ao processo 123.683, agora como relator, seu excelência, conselheiro Antônio Malheiro. Obrigado, excelência. Trata o presente processo da prestação de contas da Câmara Municipal de Porto Acre, do exercício de 2016, de responsabilidade do senhor Sebastião Cruz da Silva, apresentada pelo seu sucessor, José Felizardo da Silva. Durante o exercício, o Poder Executivo repassou ao Legislativo R$ 850 mil, mas houve uma devolução de R$ 20.177,79, estando este valor dentro do limite estabelecido no artigo 29-A da Constituição Federal. Cumpriu a folha de pagamento abaixo dos 70% das suas despesas, com 68,19%. O subsídio dos vereadores também se enquadrou dentro do limite constitucional, com 1,85% da receita, e apresentou uma incorreção no resultado do exercício apresentado no balanço patrimonial e aquele que vinha na DVP, no demonstrativo de variações patrimoniais, em função da não contabilização de algumas obrigações, de algumas situações que estavam ali naquela situação. Foi citado o gestor, houve juntada de documentos e a segunda inspetoria, ao final, mostra que aqueles assuntos não contabilizados foram resolvidos e ficou apenas a divergência entre o balanço patrimonial e a DVP, e isso, naquele exercício, era concedido por esse tribunal como falha, era conhecido esse tribunal como falha,
havendo ainda prazo para ajuste, o que até o presente exercício já tem que estar corrigido. Mas nós estamos, então, com o olhar do exercício em análise. O doutor Parque se pronunciou através do seu ilustre procurador, doutor Mário Sérgio Nery de Oliveira. O relatório, excelência. Com a palavra, sua excelência, o procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Conforme se ouviu, essa é a prestação de contas da Câmara Municipal de Porto Acre, relativa ao exercício de 2016, de responsabilidade do senhor Sebastião Cruz da Silva. Após a fase do contraditório, restou essa diferença entre o balanço patrimonial e a demonstração das variações patrimoniais, no valor de R$ 126.752,90. Além disso, a instrução noticia também que o gestor não acostou a prestação de contas à lei que fixou o subsídio dos vereadores. Mas, como esta lei consta do sistema elegis dessa Corte de Contas, isso foi relevado pela análise técnica. Nestes termos, o parecer ministerial é considerando regular com ressalvas a presente prestação de contas, sem prejuízo da determinação à origem para as correções cabíveis. Este é o parecer da palavra do procurador Mário Sérgio Nery de Oliveira. Com a palavra, sua excelência, o relator, para o seu voto. Obrigado, excelência. Nessa mesma linha, voto por julgar regular com ressalva a presente prestação de contas, valendo como ressalva a inconsistência nos valores apresentados no resultado do exercício, no balanço patrimonial e aquele da DVP, pela notificação do atual gestor para corrigir as falhas que vierem ainda repercutir na escrituração contábil, notificação do interessado para conhecimento da decisão e após pelo arquivamento dos autos, é como voto, excelência. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho, excelência. Conselheiro Ronaldo Polanco. Acompanho, voto. Conselheira Dulcinea. Com relator, excelência. Conselheira Nalu Maria. Com relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o relator, senhor. Aprovado por unanimidade, em termos do voto, conselheiro relator, que continua com a palavra agora com o processo 132.143. Senhor presidente, eu fazia parte da gestão do julgar impedido. Pois não, nobre conselheiro, pode permanecer. Com a palavra, o conselheiro relator. Obrigado, excelência. Trata o presente processo da prestação de contas do Tribunal de Contas do Estado do Acre de 2018, de gestão do conselheiro Valmir Gomes Ribeiro. A prestação de contas foi tempestiva, o orçamento inicial do tribunal era R$ 51.945.000. Houve equilíbrio orçamentário, uma vez que a receita foi suficiente para cobrir a despesa executada, os demonstrativos contábeis estavam de acordo com o exigido pelo tribunal e o resto a pagar apresentado estava coberto pelo saldo financeiro apresentado no final do exercício. A primeira inspetoria constatou a regularidade das contas, sugerindo a sua aprovação, e o doutor Ministério Público se pronunciou através do ilustre procurador, doutor Sérgio Cunha Mendonça. É o relatório, excelência. Com a palavra, sua excelência, procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Em razão da noticiada obediência à legislação de regência da matéria com relação aos atos de gestão apurados neste processo, o parecer ministerial é considerado regular. Este é o parecer da palavra do procurador Sérgio Cunha Mendonça. Com a palavra, sua excelência, o relator, para o seu voto. Nessa mesma linha, excelência, julgar regulares as contas apresentadas nesta prestação, sob responsabilidade do conselheiro Valmir Gomes Ribeiro, e após pelo arquivamento dos autos, é como voto, excelência. Em votação, conselheiro José Augusto. Com o relator. Conselheira Dulcinea. Com o relator, excelência. Conselheira Nalu Maria. Com o relator, senhor. Conselheira Maria de Jesus. Com o relator. Aprovado por unanimidade nos termos do voto, conselheiro relator. Peço que pode chamar o conselheiro Ronaldo Polanco. Passamos o processo agora 133.203, que tem como relator a sua excelência, o conselheiro Ronaldo Polanco, que eu passo a palavra. Senhor presidente, esse primeiro processo eu vou retirar de pauta. Retirado de pauta o processo. Passamos agora o 24.630, que continua como relator o conselheiro Ronaldo Polanco. Obrigado, senhor presidente, nobre procurador, procuradora, ou conselheiras, conselheiros. Tratam os autos, aqui eu quero registrar a presença do nosso prefeito de Porto Acre,
deputado, ex-deputado Bené Damasceno. Sinta-se em casa com o colega. Tratam os autos de análise de possível responsabilidade do gestor pelo aumento de despesa total com pessoal, que se encontra acima do limite máximo estabelecido pela Lei de Responsabilidade Fiscal do primeiro quadrimestre de 2018. A Prefeitura é Porto Walter, descumprimento da Lei 101 Federal, solicitada pela DAFO. O relatório inicial, a folha de 6 a 9, o parecer ministerial, a folha 14 e 15. O presente feito foi transformado em diligência por unanimidade com ausência justificada da conselheira Nalu Gouveia, na sessão do dia 22/8/2019, dando origem à papeleta de julgamento 24.630. Após acolher a proposta do voto do conselheiro Antônio Jorge Malheiro, com o objetivo da nova citação do responsável, em face que as informações iniciais da despesa total com o pessoal sofreram alterações durante a instrução processual. Novamente citado, na folha 38, o gestor não aproveitou a oportunidade de defesa. O novo relatório, a folha 30-33, a DAFO sugeriu a aplicação de multa e o percentual se encontrava em 63,35% após a reclassificação de despesas. Novo parecer ministerial, folha 44-46. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra, Sua Excelência, o procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Conforme se ouviu, trata-se de aumento de despesa total com pessoal. Quando o município de Porto Walter se encontrava com excesso da respectiva despesa, isso no primeiro quadrimestre de 2018. O terceiro quadrimestre de 2017, que antecede a esse quadrimestre em análise, já registrou uma despesa total com pessoal da ordem de 53,84% da receita corrente líquida. Então, já estava no limite prudencial. O primeiro quadrimestre de 2018 registrou uma despesa de 63,35% quando foi praticado o ato, nesse quadrimestre, primeiro quadrimestre de 2018. Então, já havia excesso e nesse sentido, a Lei de Responsabilidade Fiscal proíbe o aumento de despesa com o pessoal. Regularmente citado, o gestor quedou-se inerte. Nesse sentido, o parecer ministerial é pela aplicação da multa prevista no artigo 89, inciso 2 da Lei Orgânica deste Tribunal, combinada com o artigo 5º, parágrafo 1º da Lei número 10.028/2000, sem prejuízo da notificação da origem, para que, em prazo a ser assinado, reconduza o limite de despesa com pessoal aos patamares legais, caso ainda persista o excesso. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Com a palavra, o relator, para o seu voto. Senhor presidente, é interessante essa situação de Porto Walter, porque o percentual está acima, mas ele tem uma influência muito grande do Fundeb. Inclusive, em matéria da Folha de São Paulo de ontem, tem uma análise sobre o governo, nessa nova proposta de alteração do Fundeb, se materializou mesmo em estudos do próprio Banco Interamericano, do Congresso Nacional, está registrado lá, de que o governo federal, na verdade, a participação dele no fundo é bem baixa. Transfere essa despesa, faz a política nacional, transferindo a despesa para estados e municípios, e principalmente para os municípios. E Porto Walter é um dos grandes prejudicados, e nós aqui estamos praticando o... Temos que aplicar a lei de uma política nacional para fortalecer a educação, está correto, mas quem paga o preço são os municípios.
já é uma praxe, né, da corte aplicar multa, vou aplicar, mas com esse devido registro. E nós deveríamos fazer esse estudo mesmo. A política nacional interferindo na local, de tal forma que a despesa de pessoal que deveria ser computada ou dividida com eles é transferida para os municípios. Daí essa situação. Então, eu vou votar pela aplicação de multa. Não tem margem para ele fazer, mas é a praxe da casa. Faço esse registro. Ao senhor José Estefani Barbari Filho, prefeito do município de Porto Walter, em face da ausência de medidas para reconduzir as despesas com pessoal ao patamar máximo definido no artigo 20, inciso 2, alínea B, da lei 101/2000. Ele tem pouca margem, viu, para fazer essa alteração, mas é o que o regramento nacional coloca. Pela notificação do atual gestor para que promova as medidas corretivas que o caso requer, conforme previsto na linha B, inciso 3, artigo 20 da lei 101/2000, no prazo estabelecido no artigo 23 do mesmo diploma legal. Se abstém de promover atos que aumentem as despesas de pessoal enquanto perdurar o limite acima do permissível legal, envio da cópia de acordo que vier a ser proferida à diretoria ADAF, né? E após formalidade de estilo, pelo arquivamento dos autos. É o nosso voto, senhor presidente. Senhor relator, só uma questão. Esse prefeito é reeleito, né? Hã? É reeleito, né? Ele é prefeito reeleito. Reeleito. É. Ele identificou também o valor da multa? Não, eu multei. Multou 14 mil. Aplicação de multa, sim. Em votação, conselheiro José Augusto. Obrigado, excelência. Eu concordo em gênero, número e grau. Eu, como índio da Maloca, sexta geração, eu concordo que só falamos a mesma língua no país. As realidades são completamente distintas. Mas nós não fazemos leis, nós cumprimos, fazemos cumprir as leis. Eu lhe confesso que voto também contrariado, mas, infelizmente, não posso fugir à regra. Eu acompanho o relator. Inclusive, existe uma má distribuição. Certeza, só falamos a mesma coisa. Uma má distribuição dos recursos do Fundeb. Tá lá, uma má distribuição. Ou seja, o Acre deveria receber mais recursos do Fundeb e não recebe. Eu acho que nessa nova situação discutida no Congresso Nacional, deve haver a correção por aluno. E deve haver mais um compromisso do governo federal. Condição de localização geográfica. Transferindo mais recursos, pode ser que equilibre a receita. Nós temos um exemplo aqui, vai tomar conta do município com 5 distritos e mais as vilas lá. Aí vem argumentar o quê? O cidadão quer a creche, o cidadão quer a escola, mas não diz de onde é que vem o recurso. Aí é fácil. Obrigado. Conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Dulcinea Benício. Eu acompanho, excelência, inclusive no relatório que a gente obtém do CIPAC. Ele é prefeito reeleito, então, no próprio ano anterior, o índice dele estava mais baixo do que no ano de 2017. Ele não tem o benefício, porque é prefeito reeleito, né? Mas mesmo se você contar o benefício do artigo 66, ele extrapolou os 4, né, e não os 2, mas os 4 quadrimestres, e em nenhum ele conseguiu redução alguma. Nesse sentido, com o relator, excelência. Conselheira Nalu Maria. E o Fundeb ainda tem um problema, viu, conselheiro Polanco? Na verdade, o grande perdedor de recursos foi o Estado. Os municípios até ganharam, viu? Eu acho que foi uma das poucas políticas que ainda ganharam alguma coisa, mas tiraram do Estado, não do governo federal. Então, o Acre nunca recebeu, desde 1996, nenhum recurso do governo federal. Em compensação, se tirou muito, porque se tira 20% da maioria dos impostos. Daquela cesta de impostos. Então, quem ganha
Quem ganhou mais foi o município. Mas, no caso do Acre, a perversidade é do governo federal. Eu particularmente, não acredito nesse governo que está aí, que não tem compromisso nenhum com a educação, que venha fazer grandes mudanças. A nossa esperança é no Congresso, no Parlamento. Essa é a nossa esperança de militantes que atuam na educação. Porque no governo federal a gente já viu que não tem condição, porque as demonstrações estão explícitas com relação ao descaso com a educação. Eu voto pela notificação do prefeito para que mantenha o limite. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o relator, senhor. Aprovado por maioria nos termos do voto, conselheiro relator. Vencida a conselheira Nalu Maria. Passamos ao processo 23.595. Tem como relator agora a conselheira Dulcinea Benício. Obrigada, excelência. Senhor procurador-chefe, senhoras conselheiras, senhores conselheiros, cumprimento também o prefeito de Porto Acre. Trata-se os autos de tomada de conta especial instaurada após decisão do plenário desta corte, em sessão realizada em 3 de novembro de 2016, proferida nos autos 20.973 de 2015, que se referiam à prestação de contas da Prefeitura de Porto Acre, exercício 2011, acórdão 9.688, com o objetivo de apurar se os pagamentos realizados a título de subsídio aos agentes políticos estão em conformidade com o previsto no artigo 39, parágrafo 4º da Carta Federal. Os autos foram enviados à Diretoria de Auditoria Financeira Orçamentária, tendo o ex-gestor apresentado esclarecimentos, as folhas 27 e 77, tendo a 2ª Inspetoria Geral de Controle Externo se manifestado as folhas 79 e 81, pela realização de diligências para instruir o feito. Por meio do ofício de folha 85, foram solicitadas informações ao atual gestor, que foram prestadas as folhas 93, 95 e anexo 1, e sobre as quais a DAF se manifestou as folhas 105 e 116, pela oitiva do responsável para esclarecer o dispêndio irregular do montante de R$ 6.699,99, relativo ao pagamento do terço constitucional de férias e abono pecuniário, e de R$ 2.122,80, referente a diárias concedidas nas quais não foi demonstrada regularidade sob pena de ressarcimento ao erário. Em homenagem aos princípios do contraditório da ampla defesa, foi determinada a citação do senhor José Maria Rodrigues, que ocorreu em 3 de outubro de 2018, tendo o ex-gestor apresentado intempestivamente seus esclarecimentos às folhas 132 e 146. A DAF, em relatório conclusivo, se manifestou pela aplicação da multa prevista no artigo 89 da Lei Complementar 38/93 e o Ministério Público de Contas, por meio de sua ilustre procuradora, doutora Ana Helena de Azevedo Lima, se pronunciou as folhas 127, 128 e 164, 165 pela regularidade com ressalva da presente tomada de contas. Retirados os autos da 1ª, 300ª, 79ª sessão do plenário, foram remetidos à DAF para complementar a instrução, tendo em vista a necessidade de esclarecer o montante pago a título de terço constitucional e abono pecuniário de férias, uma vez que, pelo constante nos autos, especificamente quanto aos senhores Lenilson Bacher de Barros, Kelly Fernanda da Silva e Carlos Augusto de Aquino e Mário Reis de Almeida, chegou-se ao montante de R$ 14.999,98. Por meio do relatório técnico de folhas 173 177, a DAF apontou que houve o pagamento do montante de R$ 17.333,31 a título de terço constitucional e abono pecuniário de férias, sem a correspondente norma fundamentando a referida despesa, e sugeriu apenas a aplicação de multa. Em homenagem aos princípios do contraditório da ampla defesa, foi determinada a citação do senhor José Maria Rodrigues, que ocorreu no dia 1º de novembro de 2019, tendo o ex-gestor deixado o prazo transcorrer in albis. O Ministério Público de Contas, por meio de sua ilustre procuradora, doutora Helena, se pronunciou as folhas 191 e 195. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra, sua excelência, procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. O mérito da questão já foi decidido e pacificado no âmbito do Supremo Tribunal Federal, que reconheceu que os direitos sociais
estendidos a todos os trabalhadores e servidores públicos, também se aplicam àqueles remunerados apenas por subsídios, como é o caso do texto constitucional de férias, o adicional de férias, o 13º salário. Isso, inclusive, em sede de repercussão geral, como exemplo, o recurso extraordinário 650.898 do Rio Grande do Sul, publicado no Diário da Justiça, número 25, em 8 de fevereiro de 2017. Isso sem alusão à lei específica, sem estar previsto na lei orgânica da magistratura e tal. Por quê? Porque são direitos sociais estendidos a todos os trabalhadores e servidores públicos. Nesse sentido, o parecer ministerial ratifica os pronunciamentos anteriores no sentido de considerar a regularidade com ressalva da matéria. Este é o parecer da lavra da procuradora Ana Helena de Azevedo Lima. Com a palavra, Sua Excelência, relatora, para o seu voto. Obrigada, Excelência. Trata-se dos autos de tomada de contas especial instaurada após decisão do plenário desta Corte, proferido nos autos 20.973/2015, que se referiu à prestação de contas da Prefeitura de Porto Acre, exercício 2011, com o objetivo de apurar se os pagamentos realizados a título de subsídio aos agentes políticos estão em conformidade com o previsto no artigo 39, parágrafo 4º da Constituição Federal. Pelo constante nos autos, verificou-se que houve o pagamento de terço constitucional de férias e gratificação natalina aos secretários municipais, além de abono pecuniário a alguns dos agentes que ocupavam cargo efetivo, tendo entendido a área técnica pela aplicação de multa com fundamento no artigo 89, segundo, da Lei Complementar Estadual 38/93. Quanto ao pagamento do terço constitucional e da gratificação natalina, considerando decidido pelo Supremo Tribunal Federal no recurso extraordinário número 650.898, em julgamento realizado em 1º de fevereiro de 2017 e publicação em 24 de 8 de 2017, é possível o recebimento de tais benefícios, devendo haver a correspondente autorização legislativa, pelo que deve ser recomendado ao atual gestor de Porto Acre a verificação da legislação municipal acerca das vantagens mencionadas e adequação ao decidido pelo Supremo. E aqui está transcrito a decisão. Desse modo, quanto aos valores pagos relativos às verbas antes mencionadas, este Tribunal de Contas, em julgamento realizado em 17 de setembro de 2015, nos autos número 13.855, que se tratava da prestação de contas da Prefeitura de Bujari, exercício 2009, de relatoria do ilustre conselheiro Antônio Jorge Malheiro, considerou como ressalvo o pagamento indevido de um terço de férias, abono pecuniário e 13º salário aos agentes políticos no valor de R$ 23.266,58. E ainda nas tomadas de contas especiais, 19.373, 20.125, de objetos semelhantes a este feito, relativos às prefeituras de Porto Valta, exercício 2009, e Sena Madureira, de 2011, respectivamente, esta Corte decidiu afastar a condenação ao ressarcimento do terço constitucional de férias e da gratificação natalina, cabendo aos responsáveis apenas a devolução de verbas custeadas indevidamente e outras as quais não foi demonstrada sua regularidade. Esse último de minha relatoria. No presente caso, também houve o pagamento de abono pecuniário de férias no montante de R$ 7.999,98. A mencionada verba é prevista no artigo 143 da Consolidação das Leis do Trabalho, CLT, que prevê ser facultado ao empregador, ao empregado, converter um terço do período de férias a que tiver direito em abono pecuniário no valor da remuneração que lhe seria devida nos dias correspondentes. E não se trata de verba paga a todos os trabalhadores e servidores com periodicidade anual. Embora os beneficiários sejam empregados municipais, lá em Porto Acre, mas uma vez que ocuparam o cargo de secretário e, portanto, cargo de natureza política, e optaram pelo recebimento do subsídio previsto na Lei 56, de 10/2008, não poderiam receber a referida verba, ainda que prevista em norma municipal, dada sua natureza remuneratória e, portanto, incompatível com o previsto no artigo 39, parágrafo 4º da Constituição Federal. Ademais, percebe-se pelo cálculo que, além de ter recebido o terço constitucional sobre os 30 dias de férias, eles receberam novamente pelos 10 dias convertidos, ou seja, receberam em duplicidade, pelo que não resta outra decisão a não ser a condenação ao ressarcimento ao erário de Porto Acre. Desse modo, estando caracterizada a não observância
da legislação aplicável na matéria pelo senhor José Maria Rodrigues, deve ser aplicada a multa prevista no artigo 89, inciso 2º, da Lei Complementar Estadual 38/93, que prevê seu cabimento quando há a prática de ato em grave infração à norma legal de natureza contábil, financeira, orçamentária, operacional e patrimonial, devendo seu valor ser fixado, considerando o efeito pedagógico que se pretende, uma vez que não se busca apenas a punição, mas, sobretudo, que aos gestores seja clara a percepção de que os seus atos serão fiscalizados e eventual desacordo com o ordenamento jurídico vigente não será tolerado e, muito menos, admitida a sua reincidência. Ante exposto, voto pela condenação do senhor José Maria Rodrigues à devolução aos cofres do município no prazo de 30 dias da quantia de R$ 7.999,98, devidamente atualizado, relativo ao pagamento de abono pecuniário de férias aos agentes políticos, senhores Lenilson Bacher de Barros, Kelly Fernanda da Silva, Carlos Augusto de Aquino e Mário Reis de Almeida, conforme previsto no caput do artigo 54 da Lei Complementar Estadual número 38/93 e Resolução TCE número 110/2016. Aplicação de multa no percentual de 10% sobre o valor a ser devolvido, devidamente atualizado nos termos do artigo 88 da Lei Complementar Estadual 38/93 e ainda a multa do artigo 139 e do artigo 89, inciso 2º e 3º, com o 139, inciso 2º e 3º do Regimento Interno desta Corte, em valor equivalente a R$ 3.570, considerando o efeito pedagógico, os princípios da razoabilidade e proporcionalidade a ser recolhida em favor do Tesouro do Estado do Acre em 30 dias. Recomendação ao atual gestor do município de Porto Acre, a verificação da legislação municipal acerca da vantagem discutida, terço constitucional de férias, considerando a manifestação do Supremo Tribunal Federal nos autos do recurso extraordinário número 650-898, bem como sua notificação para providências visando ressarcimento ao erário municipal das quantias definidas neste voto. Remessa dos autos ao arquivo, após as formalidades obrigatórias, é como voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho. Conselheiro Antônio Malheiro. Excelência, eu vou pedir vênia à nobre relatora para dirigir e acompanhar o entendimento do parquê, do outro procurador. Até em razão de algumas situações anteriores, nós temos algumas decisões no sentido e depois também no outro sentido, e até estávamos meio alinhados já no sentido de entender, como disse o novo procurador, que os municípios grandes, Rio Branco, Cruzeiro do Sul, na sua legislação já prevêem para os agentes políticos o 13º e as férias. E os pequenos, às vezes, se esqueceram de fazer isso e, então, perderam o direito que nós reconhecemos em alguns processos. E hoje, a nível nacional, fica até ruim dizer para um prefeito que ele não vai trabalhar 11 meses e receber 13 salários. Qualquer servidor hoje, qualquer pessoa, ele acha, ele sabe que ele vai trabalhar 11 meses, mas vai receber 13 salários, as férias, e o 13º, ou pelo menos não vai trabalhar nas férias. Então, o abono, mesmo que não previsto, entendemos nós que ele é devido por causa das férias, e a ausência de uma, por isso que houve a recomendação naquele acórdão lá atrás, de que o prefeito cuidasse da legislação, para isso não ficar como aparecendo uma benesse, que não é. Como disse o novo procurador, e eu concordo com a devida vênia, né? Acho que todo mundo hoje no país tem direito ao 13º e às férias com 1/3 do abono. Excelência, só uma explicação. Na verdade, o meu voto não é contra o recebimento do 13º, não. Aqui o que eu estou pedindo é que, quando ele pagou a esses secretários, alguns dentre eles também eram servidores efetivos, e esse recebimento do 13º, ele está compreendido e respeitado e validado aqui dentro do voto. Perfeito. Aqui o pedido de devolução é que ele pagou duas vezes, só isso. Entendeu? Não tem nada a ver com o débito dele. Perfeito. O que aqui está se pedindo a devolução é um pagamento duplicado. Ele pagou a eles como secretário e pagou de novo como servidor. Então, não pode para receber Perfeito. Duas vezes. Perfeito. Entendeu? Mas o outro,
Eu acatei, tanto é que não tem devolução. Quando foi feito esse abatimento de uma situação para outra, o resultado ficou em 7.989, não bateu os 8 mil. E este tribunal também tem entendido que abaixo de 8 mil na gestão, nós não temos pedido a devolução. Então, com esta situação, mesmo que tenha para um lado ou para o outro, o valor que resultou, ele incorre numa falha de valor que nós não temos pedido a devolução. Então, nesse sentido, com a devida vênia, eu voto... Abre o microfone. Reconhecendo que tem o erro, que ele não poderia ter pago, mas em razão da aplicação da pequena multa, então deixo de pedir essa devolução com a aplicação da multa correspondente, que seria acessória, né? A multa do 89 segundos. Né? Aí eu acompanho o voto. Ah, perfeito, muito bem. Porque, na verdade, perfeito. Aqui, só esclarecendo, o voto ele não repreende o recebimento do 13º, porque antes da decisão do Supremo aqui, sempre nós reconhecemos o direito, né, dos agentes políticos de receberem. Quando saiu a decisão do Supremo, e aí, então, só confirmou aquela decisão que nós já vínhamos tomando. Agora, o que está errado aqui é o pagamento em duplicidade, né, desse pagamento que ele fez como agente político e como servidor. Ele só pode receber um. Como eles optaram por serem, né, agentes políticos e, assim, nessa condição, receberem, ele não poderia, sob hipótese alguma, ter feito esse pagamento em duplicidade. Todavia, em razão do decidido e que ficou já... consolidado aqui no pleno, não porque seja correto, mas em razão da decisão plenária, eu deixo, então, de determinar a devolução e a consequente multa acessória ao gestor. Nesse sentido, também, o conselheiro acompanha a nobre relatora. Eu voto por ela. Conselheiro Ronaldo Polanco. Senhor presidente, eu retiro, acompanho o entendimento da nobre conselheira Luciné, mas eu retiro a multa. Também. Então, acompanha a relatora. Ela não tirando pulpou. A multa, ela multou. Não. Multou. Eu não multar ele pelo fato em si, que está errado. Do 89 você permanece. Conselheiro Malheiro também acompanha a multa. Eu acompanho o nobre conselheiro Polanco. Polanco. Você pode fazer isso. Porque ele fez errado. Deixamos de recolher em razão do entendimento. É só uma questão de ordem para esclarecimento. Vossa Excelência mantém a multa sanção. É. De R$3.570. E não acessório, porque como acessório vai acompanhar a devolução de 7.000, a minha pergunta é porque as multas dispensadas pelo princípio da proporcionalidade é de 10% e de R$7.999,98, mas mantém a de R$3.570? A de R$3.570 está mantida. Do 79 a 7 mil, não é isso? Não. Tem uma multa do 89 segundos. E não pede a devolução. Pelo ar, mas não peço devolução. Isso. Combinado. Só a multa sanção. Está errado. E pagou em duplicidade. Fica 2-2. Ok. Conselheira Nalu Maria. Com o mesmo entendimento do conselheiro Polanco e Marleiro. Conselheira Nalu Maria. Ela. Oh, Maria de Jesus, desculpa. Essas duas Marias ali, eu me confundo. Eu acompanho a relatora, Excelência. 3-3. Unanimidade vencida em questão da multa. Uhum. Bate na multa. E eu acompanho isso. Tem que desempatar a multa. Você acompanhou a multa. Por isso que deu 3-3. Está 3-3. 3-3. Já que houve a pequena multa, não cabe a multa. Eu acho que essa decisão, nós já temos, o tribunal já tem essa decisão nesse sentido de manter a multa ou retirar também. Acompanha o principal. Agora, a autônoma, que é que permaneceu, em razão do
Que é a multa sanção pela, pelo ato. Mas esse tribunal já tem decidido nesse sentido, já tem decisões. Inclusive, a gente, mas em algumas situações, agora depende muito do senso do julgamento, porque nós, nas prestações de contas, temos até dado a regularidade com ressalva quando é de pequena monta. Mas a nobre relatora entende que tem que manter a regularidade, por isso a aplicação da multa. Então, Não foi proferida a decisão, é só para esclarecer, para poder a gente ver se ficou bem entendida a questão que vai ser colocada no voto. É a questão da pequena monta, sobre o princípio da proporcionalidade, razoabilidade, essa coisa toda. Foi dispensado aqui nessa coisa um valor de quase 8 mil, mas vamos aplicar um de 3.570, que também está dentro desse valor que o tribunal está considerando. Esse é o debate que nós estamos lá no Ministério Público, porque se elevar para 17.600 como está, acabou multa, porque o valor máximo é 14.280. Mas eu entendo, e todos os conselheiros assim entendem, até porque, por exemplo, nos relatórios de não envio dos dados contábeis, que são julgados nas câmaras, o valor aplicável ao gestor é de 3.570, que todos nós temos aplicado, né? E essa a compreensão em relação às multas autônomas, elas não entram, não é, dentro do decidido da pequena monta em relação aos valores de devolução. Então, não existe pequena monta quando se trata de multa-sanção. Esse é esse que entendeu do tribunal. Só na devolução, na multa, não. Vossa Excelência agora vai decidir. Vou decidir aqui. A multa autônoma. Autônoma. Multa sanção. Isso aí é porque é sanção. Eu só para tirar dúvida, ver se o tribunal já tem julgado nesse sentido, para a gente não ter divergência. Se esse tribunal já tem julgado, se tira a multa ou se permanece a multa nesses termos. Então, eu vou pedir vista para ver se o tribunal já tem processos julgados nesse sentido, se já tem que permanece a multa ou se tira a multa. Perfeito. Sem ser a de pequena monta de devolução. Então, eu peço... Venha, vou pedir só para ver. Porque, inclusive, nos processos de recurso impetrados pelo Ministério Público, onde nós temos decidido retirar a devolução do valor, mas a multa tem permanecido. Inclusive, no valor, que até impressionante. Julgado desse tribunal com a multa? Sim, sim. Aqueles processos dos 357. Que o Ministério Público entrou com recurso, dos 357. Porque nós não estávamos cobrando a devolução. E aí foi quando a gente firmou o entendimento da pequena monta. Não vamos cobrar a devolução do valor daqueles contratos, mas a multa permaneceu. Conselheiro Malheiro. A multa sanção, ela permanece. Já com as explicações da nobre conselheira Maria de Jesus, eu mantenho a multa. Isso. Então, volta com a relatora. Com a relatora. Então, com a relatora. Foi muito bem lembrado os valores da multa que é mantida nas contratações irregulares, ela é um valor mínimo de R$ 357. E ele é mantido e retirado a devolução. Está decidido. Mas se numa prestação de contas, quando nós achamos que tem uma falha de R$ 7.999,99, nós dizemos que ela é regular com ressalvas, aí não pode dar multa. Eu não posso dar multa. Porque não é o caso. Então, a gente nem entra na devolução. No caso da contratação, não. Nós temos punido os 357 pelo ato da contratação, e isso já ficou regularizado. Mas, sim, está explicando. Tudo certo. Passamos ao processo 135.829, que continua como relatora a conselheira Dulcinea Benício. Obrigada, Excelência.
O segundo processo é da Prefeitura Municipal de Brasileia. Trata os autos de embargos de declaração opostos pela senhora Fernanda de Souza Sencesa, por meio de seus advogados, com fundamento nos artigos 69 da Lei Complementar Estadual 38/93 e 156(2) e 158 do Regimento Interno desta Corte, para sanar a apontada omissão e contradição no acordo número 11.306, de 3 de junho de 2019, proferido nos autos de processo autônomo instaurado para apurar a responsabilidade da gestora pelo aumento da despesa com pessoal para percentual superior ao previsto na Lei Complementar número 101/2000, no segundo quadrimestre de 2018. O plenário decidiu por maioria e com voto de desempate da presidência, o conselheiro Valmir Gomes Ribeiro, o que segue, tendo a gestora municipal no primeiro quadrimestre do início do seu mandato constatado que a despesa com pessoal estava em desacordo com o previsto no artigo 20, terceiro B da Lei Complementar, seria necessário, sem prejuízo das providências determinadas no artigo 22 do mencionado diploma, que a despesa fosse reconduzida ao limite legal. E aí, nesse caso, asseverou a embargante haver contradição no julgado em exame, uma vez que neste são destacados os percentuais de despesa com pessoal nos anos de 2017 e 2018, nos quais se verifica que houve sua diminuição para valor inferior ao da última gestão municipal, e menciona a necessária observância aos artigos 20 a 30 da Lei de Introdução às Normas do Direito Brasileiro e ao Decreto número 9.830, de 10 de junho de 2019. Por fim, requereu o conhecimento e provimento dos presentes embargos de declaração para anular o acordo número 11.306, de 2019, ou sanar as noticiadas omissão e contradição e reformar a decisão desta Corte de Contas. Encaminhados os autos ao Ministério Público de Contas, o ilustre procurador-chefe, Dr. João Isidro de Melo Neto, se pronunciou às folhas 34, 36. É o relatório, excelência. A palavra, Sua Excelência, procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Conforme se ouviu, a gestora foi multada em R$ 14.280,00 por não ter reconduzido a despesa total com o pessoal ao limite máximo permitido para a espécie. A análise técnica noticia inicialmente irregularidade da representação da embargante, uma vez que foi juntado um instrumento de subestabelecimento sem que haja a concessão dos poderes ao subestabelecente. Então, preliminarmente, o parecer ministerial é pela concessão do prazo de 5 dias para que a embargante regularize a sua representação processual sob pena de não conhecimento do recurso. Quanto ao mérito, verifica-se que a embargante efetivamente reduziu a despesa total com o pessoal, mas não chegou a adequá-la ao limite máximo. Na verdade, o que se quer, por ocasião destes embargos, é a rediscussão da matéria já decidida por ocasião do julgamento principal. E a tese de que não há dolo não tem repercussão neste âmbito, uma vez que as infrações aqui apuradas, elas exigem apenas mera conduta. Nesse sentido, o parecer ministerial é pelo conhecimento e não provimento dos embargos. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Com a palavra, sua excelência, a relatora, para seu voto. Obrigada, excelência. Trata os autos de embargo de declaração oposto pela senhora Fernanda de Souza Sencesa, por seus advogados, com fundamento dos artigos 69 da Lei Complementar Estadual 38/93 e 156(2) e 158 do Regimento Interno desta Corte, no intuito de sanar a apontada omissão e contradição no acordo número 11.306 de 2019. Inicialmente, entendo que no julgamento dos embargos de declaração nos quais podem ser apontados dúvida, contradição, omissão ou obscuridade em voto apresentado pelo relator, é prescindível a remessa dos autos à Diretoria de Auditoria Financeira Orçamentária, quando não é necessária nova instrução, em razão dos vícios apontados, não se referirem à análise técnica, pelo que passa ao exame do mérito. A insurgência da embargante diz respeito à contradição e omissão no acordo 11.306/2019, no qual lhe foi aplicada multa em R$ 14.280,00 pela não recondução do percentual de despesa com pessoal previsto no artigo 23º-B da Lei Complementar número 101/2000. Prosseguindo, foi constatado no início do mandato a ausência das informações contábeis relativas ao exercício 2016, havendo dificuldades na apuração do limite
das despesas com pessoal. Com o envio dos dados em abril de 2017, constatou-se que no terceiro quadrimestre de 2016, a mencionada despesa atingiu 57,28% e, ao invés de ter sido realizada a sua redução, a responsável elevou os gastos sob a mencionada rubrica. É sabido que a gestora, em razão do percentual da despesa com pessoal, está em desacordo com o previsto no artigo 23º-B da Lei 101/2000, não poderia, consoante o artigo 22 do referido diploma legal, conceder vantagem, aumento, reajuste, adequação e todos os itens ali estabelecidos como proibição ao gestor. A Corte de Contas reconhece a dificuldade enfrentada pela gestora ao assumir a Prefeitura de Brasileia e o seu compromisso com a boa administração da cidade, justamente por isso, por entender que a aplicação dos recursos deveria ser correta, nos termos do ordenamento vigente, é que não poderia deixar de fiscalizar o limite das despesas com pessoal, pois era necessária a boa gestão nas demais áreas e, embora aplicando o previsto no artigo 22 da Lei de Introdução às Normas de Direito Brasileiro, com a redação dada pela Lei 13.655, esta Corte não poderia ser omissa diante de flagrante descumprimento da Lei de Responsabilidade Fiscal, pois não se pode eximir os gestores da fiel observância às obrigações assumidas quando dá posse no cargo para o qual foram legitimamente eleitos, até porque, conforme já salientado, o verdadeiro gestor público é cuidadoso com a res pública e busca administrar com eficiência e, muitas vezes, com criatividade, os recursos sob sua responsabilidade, ainda que vivencie momentos de grave crise econômica. Quanto à suposta contradição no acordo, entende-se que o percentual da despesa com pessoal em 2016 não é suficiente para afastar o desacordo nos exercícios seguintes, uma vez que a responsabilidade recai sobre a gestora, a quem compete observar a Lei 101/2000, especialmente os seus artigos 23º e 22 e 23 66. Os referidos dispositivos legais prevêem, além do percentual da despesa com pessoal do ente municipal, que se a despesa total ultrapassar o limite previsto, além das medidas estabelecidas no artigo 22 do mesmo diploma legal, o percentual excedente terá de ser eliminado nos dois quadrimestres seguintes, sendo pelo menos um terço no primeiro, adotando-se, entre outras, as providências previstas nos parágrafos 3º e 4º do artigo 169 da Constituição. E o artigo 66 estabelece que esse prazo previsto para a recondução será duplicado no caso de crescimento real, baixo ou negativo do produto interno bruto nacional, regional ou estadual por período igual ou superior a 4 trimestres, definindo o parágrafo 1º do referido dispositivo legal, que será considerado baixo crescimento quando o PIB for inferior a 1% nos últimos 4 trimestres. Dos mencionados autos, considerou-se que no primeiro quadrimestre de 2017, início da gestão do responsável, o percentual da despesa com pessoal atingiu 57,71% e, sabendo-se após consulta ao sítio do IBGE, que o PIB nacional em 2016 ficou no percentual de menos 3,6, entendeu-se que a gestora teria até o segundo quadrimestre de 2018 para adequar a despesa com pessoal ao limite previsto no artigo 23º-B da referida Lei Complementar 101/2000. Verificando-se que no referido quadrimestre o percentual atingiu 58,53%, afigura-se cabível penalizar a conduta da gestora pelo descumprimento direto do artigo 5º, inciso 4º, parágrafo 1º da Lei 10.028, de 19 de outubro de 2000. Posto isso, voto pelo conhecimento dos embargos de declaração opostos pela senhora Fernanda de Souza Sem César e, no mérito, pelo seu desprovimento, mantendo-se o acordo número 11.306, de 13 de junho de 2019, e após formalidade de estímulo envio dos autos ao arquivo, é como voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho o voto. Conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheiro Ronaldo Polanco. Senhor presidente, eu vou manter o meu voto anterior. Conselheira Nalu Maria. Da mesma forma, senhor presidente, só pela notificação sem a multa. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho a relatora, excelência. Aprovado para a maioria nos termos do voto, conselheira relatora. Passamos o processo 131.768, que continua como relatora, conselheira do Sinéia Benício. Obrigada, excelência. Os autos são de inspeção por solicitação da DAFO para apurar a legalidade do processo seletivo simplificado realizado pela Prefeitura de Sena Madureira. Os autos foram encaminhados à DAFO, teve manifestação da 2ª Inspetoria Geral de Controle Externo. O gestor foi citado, mas não
ofereceu defesa e o Ministério de Contas se manifestou por seu ilustre procurador, doutor Sérgio Cunha Mendonça. É o relatório, Sua Excelência. Palavra, Sua Excelência, procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Trata-se da Prefeitura de Sena Madureira, que expediu o edital número 1/2019, com o objetivo de contratar, através de processo seletivo simplificado, pessoal para atender a necessidade da Secretaria de Educação. Desde o segundo quadrimestre de 2018, a despesa total com pessoal está acima do limite máximo permitido. Então, o segundo quadrimestre de 2018 era 62,97% da receita corrente líquida, o terceiro quadrimestre era 59,35%, em janeiro de 2019 estava 61,76%, o gestor, mesmo citado, permaneceu inerte. Assim, mas entendendo que a gente não pode inviabilizar o início do ano letivo, o parecer ministerial é pela aplicação de multa ao gestor, nos termos da autorização inserta no artigo 89, inciso 2 da Lei Orgânica deste Tribunal, sem prejuízo da sua notificação para que reconduza a despesa total com o pessoal ao limite legal correspondente, se abstenha da prática de outros atos que impliquem aumento da despesa com o pessoal, e pelo encaminhamento do apurado ao Ministério Público Estadual para as providências que entender adotar. Este é o parecer da lavra do procurador, Sérgio Cunha Mendonça. Com a palavra, Sua Excelência, relatora, para seu voto. Obrigada, Excelência. Meu voto é pelo reconhecimento da nulidade dos atos praticados pelo senhor prefeito municipal de Sena Madureira, que resultaram no aumento da despesa com o pessoal no período apurado, com fundamento no artigo 21, primeiro da Lei Complementar 101/2000, aplicação de multa, no valor de R$ 14.280,00, notificação ao gestor para que proceda à correção das irregularidades constatadas neste feito, dando ciência a esse tribunal, envio de cópia do acordo que vier a ser proferido à DAF para acompanhamento à Câmara Municipal de Sena, ao Ministério Público Estadual e ao Tribunal de Justiça do Estado do Acre, para conhecimento e providências que entenderem cabíveis, e após formalidade de estilo pelo arquivamento dos autos. É como voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho. Conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, senhor. Conselheiro Ronaldo Polanco. Que eu acompanho, senhor. Conselheiro Nalu Maria. Não teve multa, não, né? Teve. Ah, tá. 14.280. Eu voto sem a multa, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho a relatora. Aprovado por maioria no termo da voto, conselheira relatora. Vencida a conselheira Nalu Maria. Passamos ao processo agora 130.504, que tem como relatora a sua excelência a conselheira Nalu Maria. Obrigada, senhor presidente. Queria cumprimentá-lo, como também o doutor João, as conselheiras, os conselheiros. Cumprimentar também o doutor que está aqui, as pessoas que estão assistindo, o ex-deputado e ex-prefeito Wagner Salles. É sempre um prazer tê-lo aqui. Nosso prefeito de Porto Acre, Benê Damasceno, nossos amigos da época de Assembleia, meu e do Polanco. Eu não sei se no caso do Zé Augusto já estava, eu acho que o Wagner Salles já era da época do Zé Augusto. Não, o primeiro mandato dele foi o meu, sétima legislatura. Então, senhor presidente, Prefeitura Municipal de Plácido de Castro, apurar responsabilidade de contratação de servidores na Prefeitura de Plácido de Castro, responsável o senhor Gedeon Souza Barros. Na verdade, o responsável é o senhor Rony de Oliveira Firmino. E foi instruído pela nossa DAFO. A 4ª IGCE, em seu relatório, solicitou a exclusão do rol de responsável do senhor Gedeon Souza Barros e solicitou fazer constar a atuação do nome do senhor Rony de Oliveira Firmino. A 4ª IGCE concluiu que restou caracterizado dano erário no valor de R$ 58.964,74, correspondente ao valor das verbas trabalhistas em face da conduta omissiva da Prefeitura de Plácido de Castro no acompanhamento da execução contratual. E o Ministério Público, por meio do seu ilustre procurador, doutor Mário Sérgio Neri de Oliveira, pronuncia a folha 261. É o relatório, senhor presidente. Com
A palavra, Sua Excelência, seu procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Trata-se de comunicação da Justiça do Trabalho sobre o reconhecimento judicial de responsabilidade subsidiária da Prefeitura de Plácido de Castro como tomadora dos serviços da empresa Souza e Silva Serviços Limitada, pelo inadimplimento desta em relação às verbas contratuais rescisórias de 6 dos seus empregados. A instrução apontou como responsável pelo caso o senhor Rony de Oliveira Firmino, ex-prefeito do município, que, citado, não se defendeu. Isto posto, e considerando o valor do débito, R$ 58.964,74, concordamos, mediante a convenção do feito em tomada de conta especial, conforme a exigência do caput do artigo 78 da Lei Orgânica deste Tribunal, com a imputação ao implicado de ressarcimento do referido valor e consectários legais, a ser revestido ao erário de Plácido de Castro nos termos do artigo 54, caput, combinado com 103, ambos da citada Lei Orgânica, sem prejuízo de multa a favor do Estado, por conduta enquadrável no inciso 3 do artigo 89 do mesmo diploma legal. Este é o parecer da lavra do procurador Mário Sérgio Nery de Oliveira. Com a palavra, Sua Excelência, a relatora, para seu voto. É o mesmo voto, senhor presidente, e condenando a devolver no prazo de 30 dias ao Tesouro Municipal a quantia de R$ 58.964,74, nos termos do artigo 54, caput com o artigo 103, ambos da Lei de Complementar 38, relativa à verba trabalhista devida a funcionário da empresa Souza e Silva Serviços Limitada, que prestaram serviço nos exercícios 2013-14 na Prefeitura de Plácido de Castro, e tendo em vista que expediente oriundo da vara do trabalho do município reconhece a responsabilidade subsidiária da Prefeitura em face da conduta omissiva no acompanhamento da execução contratual. Condenar o senhor Rony de Oliveira Firmino, prefeito à época, a devolver no prazo de 30 dias ao Tesouro Municipal a atualização do valor a ser devolvido no item 2, aplicação de multa acessória de 10% sobre o valor a ser devolvido no item 2 ao senhor Rony de Oliveira Firmino, aplicação de multa de R$ 3.570 ao senhor Rony de Oliveira Firmino, prefeito à época de Plácido de Castro, e, na hipótese de descumprimento, proceda a cobrança via judicial nos termos do artigo 23, inciso 3, 63, inciso 2 da Lei Complementar Estadual 38, após a formalidade de estilo pelo arquivamento dos autos, sem o cancelamento do débito. É o voto, senhor presidente. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho. Conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheiro Ronaldo Polanco. Acompanho o voto. Conselheira Dulce. Com a relatora, excelência. Conselheira Maria de Jesus. Também acompanho a relatora. Aprovado por unanimidade o termo do voto, conselheira relatora, que continua com a palavra agora com o processo 24.842. Esse processo é da Câmara Municipal de Cruzeiro do Sul, é um recurso de reconsideração. Ele tem o objetivo de reformar a decisão contida no nosso Acordo 11.060, de 2018, prestação de conta da Câmara Municipal de Cruzeiro do Sul, exercício 2010, de responsabilidade do senhor Nicolau Alves de Freitas. Ele foi julgado na sessão do 13 de outubro. É questão das verbas indenizatórias. O Ministério Público de Conta protocolizou intempestivamente presente recurso de reconsideração conforme se depreende do protocolo. Ele demanda a reforma, o nosso parquê, uma vez que houve a liberação de dano horário público no valor de R$ 19.621, referente ao pagamento de R$ 9.621 de verba indenizatória e ajuda de custo. O Ministério Público de Conta, por meio do seu procurador, doutor Sérgio Cunha Medonça, manifesta-se a folha 28. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra, Sua Excelência, procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Trata-se de recurso interposto pelo Ministério Público de Conta junto a este tribunal, em razão da decisão objeto do Acordo 11.060 do plenário, datado de... É publicado no Diário Eletrônico de Conta, do dia 17 de junho de 2019. Naquele julgamento,
a Corte decidiu, por maioria, nos termos do voto vencedor do conselheiro Antônio Jorge Malheiro, considerar irregular a prestação de contas da Câmara de Cruzeiro do Sul, exercício 2010, de responsabilidade do senhor Nicolau Alves de Freitas, em razão da incorreta forma de utilização da verba indenizatória e de ajuda de custo, sem, contudo, aplicar a pena de devolução ou multa ante a ausência de prova de locupletação ilícita e ainda tendo em vista o marco temporal estabelecido por este tribunal para a despesa objeto da análise. O voto que inaugurou a divergência, o nobre conselheiro, considerou que o pagamento de despesa a título de verba indenizatória e ajuda de custo pela Câmara de Cruzeiro do Sul, nas quantias respectivamente de R$ 9.621,97 e de R$ 9.000, não observou as regras obrigatórias para o uso de verba dessa natureza. No entanto, ponderou que não haveria prova de locupletação ilícita para ensejar a devolução do recurso público e, por isso, votou pela irregularidade das contas, mas excluiu a imputação do débito e a fixação da multa. As razões de decidir não merecem prosperar. Conforme se depreende do acordo recorrido, tanto o voto vencido quanto o voto vencedor convergiram no sentido de que a verba indenizatória e a ajuda de custo, apontada pela área técnica, foram pagas sem observância da finalidade pública e o marco temporal fixado por esta Corte no exercício de 2015 afastaria a necessidade de devolução dessas verbas. Quanto ao pagamento de ajuste de custo e diárias, este tribunal já se pronunciou em processos semelhantes, aduzindo que o ordenador de despesa deve ser compelido ao ressarcimento das quantias pagas quando não estiverem presentes os elementos mínimos à comprovação dos fatos e do interesse público correspondente. É o caso do acordo número 7.654, de 2012. No mesmo sentido, os processos 12.865/2009 e 20, prestação de contas da Câmara de Cruzeiro do Sul, referente ao exercício 2008, e o processo 13.867, prestação de contas da Prefeitura de Assis Brasil, exercício 2009, segundo as quais são passíveis de recomposição erária as despesas realizadas a título de verba indenizatória, sem vinculação com a atividade parlamentar, ou sem a efetiva comprovação, ou com a ausência de procedimento licitatório, ou com a ausência de justificativa para dispensa ou inexigibilidade de licitação, ou realizadas com habitualidade quando os prazos e valores, quanto aos prazos e valores concedidos a cada vereador. A administração pública é norteada por princípios como a indisponibilidade do interesse público e ainda moralidade e probidade administrativa, que imputam ao agente público o dever de cuidar com retidão dos interesses da sociedade. Sendo assim, não há ofensa ao interesse público que seja insignificante em relação à moralidade e à probidade administrativa constitucionalmente asseguradas. Não há que se falar em pouco prejudiciais à administração. Além disso, o agente público, no exercício de suas funções, deve observar as normas que servem de comando para a sua atuação, princípio da legalidade, de modo que o comportamento ético e moral deve ser sempre perseguido pelos agentes públicos. Tanto é assim que a Lei de Improbidade Administrativa, Lei 8.429/92, prevê como ato ímprobo a simples violação a princípio, sem que haja qualquer enriquecimento do agente ou dano ao erário. No caso concreto, a área técnica apurou, quantificou e individualizou o débito, de modo que este tribunal não deve furtar-se de condenar o agente responsável à reparação do dano, sobretudo porque o marco jurisprudencial estabelecido pela Corte tinha, originalmente, como escopo de aplicação, situações em que as verbas indenizatórias eram executadas irregularmente, mas sem locupletação dos parlamentares. Sucede que não veio aos autos qualquer documento comprobatório dos supostos gastos com peças para veículos, serviços mecânicos ou de lanternagem,
o que remete à conclusão de que a situação em tela escapa daquela albergada pelo marco temporal firmado pelo Tribunal de Contas. Sobre este aspecto, vale salientar que, na seara pública, compete ao gestor demonstrar que empregou corretamente os recursos que lhe foram confiados, uma vez que, violado o dever jurídico de apresentar a prestação de contas, nasce para o gestor a responsabilidade de ressarcir os valores, presumindo-se não aplicado para atender o interesse público. Em verdade, essa inversão do ônus da prova decorre da violação da obrigação originária, qual seja de prestar contas adequadamente, que, violada, enseja a recomposição do horário, sob a presunção relativa de não aplicação dos dinheiros públicos para finalidades previstas. Portanto, aplica-se com exatidão o caput do artigo 54 da Lei Orgânica deste Tribunal, parâmetro que regula o tema diante deste Tribunal. Lá está dito que o Tribunal condenará o responsável havendo débito. Isto posto, este Ministério Público de Contas requer o conhecimento do recurso por ser próprio tempestivo e no mérito do seu provimento, com o objetivo de reformar o acórdão recorrido para condenar o senhor Nicolau Alves de Freitas ao ressarcimento da importância de R$ 19.621,97, referentes à verba indenizatória e ajuste de custo, pagas sem comprovação da finalidade pública, devidamente atualizada nos termos do artigo 54 da referida lei, sem prejuízo da multa acessória fixada a critério do plenário. Pela remessa de cópia do apurado ao Ministério Público Estadual para conhecimento e providências que entender adotar. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Com a palavra, sua excelência, relatora, para seu voto. Obrigada, senhor presidente. Diante do exposto, vou direto ao voto. Conheço do recurso de reconsideração apresentado pelo Ministério Público de Contas e, no mérito, pelo desprovimento, mantendo na íntegra o Acordo 11.060 de 2018, plenário, pelos seus próprios fundamentos. Envio de cópia do acordo ao atual gestor da Câmara Municipal de Cruzeiro do Sul e, após as formalidades de estilo pelo arquivamento dos autos, é o voto, senhor presidente. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho o voto. Conselheiro Antônio Malheiro. Silêncio, acompanho o voto e inclusive, entendo bem a posição do doutor Parque, elogiável, inclusive, o cuidado com a gestão. Mas aqui cabe lembrar todo o esforço que foi feito por esse tribunal, começando, inclusive, na gestão da presidência do conselheiro Ronald Polanco, quando nós tivemos que enfrentar o pagamento das sessões extraordinárias na Assembleia. Ninguém sabe, não foi dito, mas foi resolvido. Porque saiu a emenda 2009-2010 e ela não tem quase que um efeito imediato, até porque o gestor, às vezes, nem sabe que saiu uma nova regra. E as sessões extraordinárias continuavam existindo, e ele, o nobre conselheiro, chama aqui a Assembleia, e isso foi ajustado aos poucos. Também a mesma coisa aconteceu com as verbas indenizatórias. E, sem alarde, hoje o tribunal pode dizer que os 22 municípios ajustaram a regra dos seus gabinetes. Então, quando há esta decisão e esta colocação das verbas indenizatórias, e aqui eu quero pedir vênia ao novo procurador sobre a finalidade pública, o tribunal entendeu que não houve a locupletação e entendeu que o dinheiro também foi aplicado no exercício da função do vereador. Não sem finalidade. Apenas a formalidade não estava correta. E aí, aproveitando a associação dos vereadores, foi feito um trabalho elogiável, com muita ajuda da Câmara Municipal de Rio Branco, e hoje nós podemos dizer que a última, que ainda ficou até 2014, ficaram 21 municípios resolvidos, que era o nosso medo, era expor o parlamentar pela forma como ele tinha... como era colocada a sustentação dos gabinetes, isso foi ajustado. O último, inclusive, é a Sena Madureira, que vem no próximo processo, e aqui cabe que nós tenhamos o mesmo olhar que nós tivemos para os outros, e é o próximo processo agora.
e até a Assembleia Legislativa, com muita dificuldade, e que nós conseguimos conversar com eles em 2018, no final da legislatura passada, ajustando o que era verba de gabinete, com o que era possibilidade de diária, viagem, possibilidade de fornecer de estrutura. Então, houve todo um esforço aqui nessa colocação, e por isso que o tribunal entendeu que há uma falha na formalidade, mas não na aplicação do dinheiro. Então, com isso, eu acompanho na íntegra o voto da nobre relatora. Conselheiro Ronaldo Polanco. Acompanho o voto, presidente. Conselheira Dulcinea. Com relator, senhor. Conselheira Maria de Jesus. Com relatores. Aprovado por unanimidade o termo da voto, conselheira relatora, que continua com a palavra agora com o processo 123.762. Senhor presidente, eu só vou pedir para inverter, que eu vou ter que pedir para a minha assessoria dar uma olhadinha só numa situação aqui. Então, vou inverter, eu gostaria de julgar o 123.755. Pois não, nobre conselheira, vamos inverter aqui a sequência da pauta. Passamos ao processo, então, 123.775. Obrigada, senhor presidente. A Prefeitura Municipal de Santa Rosa do Purus, prestação de contas, responsável o senhor Revelino da Silva Mota e do senhor Valdemar Pinheiro Caxinauá, a prestação de conta de governo e de gestão, devidamente instruída pela nossa segunda IGCE, e o Ministério Público de Conta, por meio do seu ilustre procurador, doutor Mário Sérgio Nery de Oliveira, pronuncia-se as folhas 137 e 138. É o relatório, senhor presidente. A palavra, sua excelência, procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Trata-se da prestação de contas da Prefeitura de Santa Rosa do Purus, exercício 2016, de responsabilidade do senhor Revelino da Silva Mota, período de 1º de janeiro a 9 de novembro de 2016, e Valdemar Pinheiro Caxinauá, período de 10 de novembro a 31 de dezembro de 2016. Quanto às contas de governo, foram verificadas as seguintes inconformidades: omissão de alguns documentos exigidos pela Resolução 87/2013, divergência entre a previsão inicial da lei orçamentária anual e o lançamento contábil respectivo, ausência de fiscalização e cobrança do IPTU, desequilíbrio no valor de R$ 31.362,20, representando inconsistência contábil entre os ingressos e os dispêndios da Prefeitura, ausência da totalidade dos extratos de conciliação bancária, divergência entre o valor informado no saldo para o exercício seguinte, quando comparado às demonstrações contábeis e o valor identificado, ausência de inventário e de atualização do inventário analítico de bens, com as incorporações desses bens no balanço patrimonial, divergência contábil entre as variações patrimoniais aumentativas e diminutivas do exercício, no montante de R$ 693.087,62, ausência do parecer do Conselho Municipal de Saúde, não aplicação do mínimo de 60% dos recursos do Fundeb com a remuneração dos profissionais em efetivo exercício no magistério, não aplicação do mínimo de 25% na manutenção e desenvolvimento do ensino, ausência de parecer do Conselho Municipal de Educação sobre as contas do Fundeb. Quanto às contas de gestão, não contabilização do valor integral das obrigações patronais, contratação direta de serviço de terceiros sem a licitação ou dispensa, ausência de envio de prestação de conta do pagamento efetuado ao Sindicato dos Médicos do Estado do Acre, Sindimed, no valor de R$ 120.015,37, ausência de controle interno. Citados, os dirigentes e o contador da entidade, não houve resposta. Isto posto, e na esteira do acordo com repercussão geral emitido pelo Supremo Tribunal Federal, objeto do recurso extraordinário 848.826 do Distrito Federal, transitado em julgado em 8 de outubro de 2019, pelo qual incumbe exclusivamente ao Poder Legislativo Municipal o julgamento das contas de prefeito, sejam elas de governo ou de gestão,
sugerimos a emissão de parecer prévio recomendando a reprovação das contas em foco, a teor por analogia das letras B e C do inciso 3 do artigo 51 da Lei Orgânica deste Tribunal, mediante a consignação de imputação de ressarcimento solidário entre os administradores da origem da quantia de R$ 283.685,23, em razão da falta de comprovação do saldo financeiro, acrescido de atualização monetária, juros moratórios e multas acessória e sancionatória, e ainda, na mesma esteira, de determinação de devolução proporcional das verbas repassadas ao Sindimed, conforme quantificação da segunda IGCE. Este é o parecer da palavra do procurador Mário Sérgio Nery de Oliveira. A palavra, excelência, relatora, para seu voto. Obrigada, senhor presidente. Senhor presidente, antes de proferir meu voto, eu queria ver se a gente, dessa nova decisão do Supremo, aí se a gente vai ter um voto unificado, já começar a unificar o voto com relação a... As contas de gestão, a né? de gestão para tomada de conta. Como todo o processo foi instruído, ainda com base no regramento, antes de sair a publicação, né? Nós poderíamos fazer o seguinte, agora ajuste. Então, não houve tempo de, dentro da instrução, se fazer o ajuste. Então, a minha sugestão seria, como todos os demais contas de gestão serão reautuados como tomada de conta especial, neste caso que já está em andamento, esta parte da devolução, nós poderíamos abrir o processo de tomada de contas especial para que dentro venha o aspecto da devolução e do resto a pagar sem cobertura financeira, e não iria junto com o parecer prévio. Então, bora ver se a gente constrói esse voto, porque, sim, como ele vai ser o primeiro, perfeito, depois dessa decisão, é importante que ele englobe todas as coisas, para a gente não ter dois tipos. Perfeito. Eu até poderia sugerir, se não poderíamos tirar, retirar, para nós fazermos esse voto em conjunto. Vocês acham? Ou dava para a gente... O voto de Vossa Excelência tem a devolução? Olha, pela emissão, o meu voto, pela emissão de parecer prévio, recomendando a reprovação das contas, é unânime, sim, né? Podemos ir fechando por parte, do município de Santa Rosa do Purus, exercício 2016, pelas ocorrências acima descritas, de responsabilidade do senhor Revelino da Silva Mota, prefeito, no período de 1/1 a 9/11/2016, e senhor Valdemar Pinheiro Castinauá, prefeito, período de 10/11 a 31/12/2016, fundamentado na Lei Complementar Estadual 38/93, inciso 3, letra B e C. Tranquilo. Sim. Pelo julgamento, aqui sim, pelo julgamento das contas de gestão como irregulares. Aqui, pela abertura de tomada de contas especial. Pela abertura. De tomada de contas especial. De tomada. Para apurar. Para apurar, e agora tudo que estiver aí, ele entra de novo nesse processo. Então, pelo julgamento das contas de gestão. Não, pela abertura de tomada de contas. Para verificação. Para e dos itens que aí já estariam julgados. Dos itens B e C, no período tal. Isso. Tá. Pela condenação do senhor Rivelino da Silva Mota, prefeito à época, senhor Valdemar Pedro Castinauá, prefeito à época, em períodos diferentes. Não. Aí não há mais e a condenação. E aí não há, porque ela vai estar abrangida pela tomada. Vai estar no outro processo. Aí vai a quantia, então, aquela quantia de 283 será tomada de conta. Então, ela vai para a tomada de conta, mas pede... Na verdade, vai ser tomada de conta. Tomada de conta. Porque aí vai ter um novo processo de tomada de conta, onde tudo isso vai ser apurado lá. Sim. Senhor presidente, senhores conselheiros, uma questão de ordem para esclarecimento. Esse processo, ele teve contraditório, foi regularmente instruído. Não seria o reconhecimento dessa parte como tomada de contas, uma vez que já houve todo o contraditório? Nós queríamos fazer assim. Mas como na decisão publicada do STF diz que nos processos de tomada de conta, nos processos de prestação de contas, tanto de governo quanto de gestão, ficará a cargo da Câmara, com exceção dos processos de tomada de contas especial, e como este não se abriu o processo, para que não haja qualquer dúvida, poderíamos até fazer isso. Mas aí vai ter citação de novo? Então, aí
Vai ter, porque para dizer o que eles já disseram no processo. Os outros desconsiderar. Vai ser chamado de novo, ele ficou à revelia. E nesse caso, quem vai ser citado? Uma vez que os prefeitos estão fora, os presidentes... esse aqui é da prefeitura. Não. No de tomada de contas, o prefeito pode ser citado. É que ficou o STF não conseguiu dizer tudo o que queria, só disse que processo de prestação de contas é Câmara Municipal. Tomada então, de contas. Ficaria a possibilidade de uma eventual condenação não, do prefeito em sede de tomada de contas especial. Ficou assim no finalzinho, abriu este lado aqui, porque ele não entende que na gestão ele também é gestor. É que o STF é muito bom em direito constitucional, direito civil, direito penal, mas direito administrativo, com toda a vênia, ele não é do ramo. Então, ele tem dificuldade, a gente entende, e a gente vai andando aqui. Porque esses também são atos de gestão, né? Analisados nas tomadas de contas especiais. Claro. E aí entraria naquela questão de tomada de contas. Na decisão final, ele escreve em sede, por quê? Porque ele olhou a tomada de contas especial do TCU e nos ligou ao TCU, e o TCU analisa os convênios em tomada de contas especial, e ele não percebeu que nós analisamos a gestão, e, portanto, teria que ser outra decisão. Então, para ficar igual, Tribunal de Contas dos Estados e Municípios e TCU, ele diz que em sede de tomada de contas especial pode. Pronto. Eu acho que, mesmo assim, nós ainda teremos muitas controvérsias judiciais. Mas vamos fazer um caminho assim. Uma outra pergunta. Se a gente pode extrair a tomada de contas especial com os documentos que estão aqui. Com estes documentos. Havendo contraditório e ampla defesa, haveria possibilidade do gestor arguir alguma nulidade, uma vez que ele já foi citado, já teve a oportunidade de se defender e tal? Porque é como se tivesse havido uma tomada de conta nos autos desse processo que são de governo e gestão. E eu acredito que Vossa Excelência está perfeita, haveria uma economia de tempo, estaria de acordo com o acórdão do STF, mas para salvaguardarmos este início de novo ordenamento, é interessante que a gente se acautele. Então, se eles disseram em tomar sede de tomada de contas pode, então pronto, nós já sabemos quais são os itens que têm que ser apurados, e esses itens passam para tomada de conta especial, e aqui não há que se lemo até que então o STF acalme a situação. Obrigado, senhor presidente, senhor conselheiro. E deixar de considerar que nessa hipótese nós podemos inclusive enfrentar uma demanda judicial, tendo em vista que o gestor vai dizer, olha, eu tinha aqui uma prestação de contas e transformaram ela sem nenhum fundamento numa tomada de contas especial. Então é só um alerta. Que o gestor ele vai ter o direito de questionar judicialmente, mas é um caminho que a gente pode tentar. Então tá. Então o voto, tudo que se refere à devolução, que seria aqueles 283, 685, os 90 para o Sindimed, os 21 do Sindimed, vai para a tomada de conta. Vai para a tomada de conta. Então tá. Aplicar multa individualizada no valor de R$ 3.570, aos senhores, também não? Não pode. Ela vai falar. Aí tudo para o tomar, seu voto vai ser até ao parecer prévio, é só o parecer. Parecer não tem poder sancionatório, né? Então é só o parecer e então, ponto final. Então, dá conhecimento dessa decisão aos conselhos da saúde do Fundeb, ao Conselho Regional de Contabilidade para conhecimento e providência adequada à conduta ética e profissional do contador. Também não? Vai seguir para lá. Então, só em face das falhas e irregularidades assim numeradas pelo encaminhamento do parecer prévio. O contador não foi protegido pelo STF, então até poderíamos. Agora, para nós, seria interessante levar tudo para a tomada de contas. E aquele encaminhamento à Câmara? Encaminhamento do parecer então, tá. À Câmara Municipal. Então, em face das falhas e irregularidades acima, enumerada pelo encaminhamento de parecer prévio... Não, em razão das falhas, só pelo encaminhamento. Por julgamento de acordo com a Constituição. Então, tá. Depois nós vamos construir. Então, em face das falhas, encaminhamento do parecer prévio, acompanhado de cópia dos autos da Câmara Municipal de Santa Rosa do Purus, para seu julgamento em cumprimento ao dispor do artigo 23 da Constituição Estadual. É o voto, senhor presidente. Perfeito.
Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho. Conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheiro Ronaldo Polanco. Acompanho, senhor presidente. É interessante essa discussão, quando a gente coloca o STF definindo as situações da gestão do Estado, né? Na verdade, o Estado, em determinados períodos históricos, conforme se ocupa o poder nacional, ele é retirado do PIB, do cálculo do PIB, porque diz que o Estado não gera riqueza. Aí é incluído o setor financeiro. O STF não diz nada, o TCU não diz nada, nós não falamos nada, que não gera riqueza. A gente não diz nada. Discutimos o direito administrativo aqui, inclusive a própria contabilidade, poucos são os momentos em que a gente chega lá e faz realmente a contabilidade que é colocada, uma contabilidade patrimonial. Ou mesmo, qualquer contabilidade, seja a orçamentária, que é anual, e a patrimonial, que é de longo prazo, por que que não se faz na área pública o mesmo processo do setor privado, já que é patrimonial? Aí eu vou acreditar no direito administrativo, porque aí nós vamos ter demonstrativos contábeis que são verdadeiros. E nós vamos discutir no âmbito da discussão do STF se é conta de gestão ou conta de governo. Na verdade, nós precisamos de uma boa base contábil e também de uma boa discussão para dizer, olha, o Estado é fundamental, como diz o direito administrativo, mas, na prática, o Estado é excluído aqui, a nível nacional agora está sendo excluído totalmente. E o domínio é do mercado. E, consequentemente, os problemas vêm. Desigualdades de distribuição de riqueza, distribuição de renda. Esse debate, o ministro, esse dia, está chamando que os servidores são públicos, são parasitas. Agora, se o dólar vai para cima, ou está em um patamar mais baixo, e alguém viaja, se taxa de empregada doméstica. O objetivo mesmo é destruir o Estado. E ninguém cresceu sem Estado. E nos nossos relatórios, no relatório do TCU, nós não verificamos que o Estado foi fundamental em todos os momentos da história mundial. Quem cresceu, cresceu com o Estado sendo forte, a política sendo conduzida, certa ou errada, mas mostrando que a democracia é fundamental. E aqui a gente fica, eu fico às vezes só observando, sabe? Que a gente, no, com todo respeito aos que dominam a base legal e data venia, como dizem os advogados, os economistas dizem, tira-se isso, né, e vamos ver só isso aqui. Somos ciências sociais. Na verdade, todos os processos são regulamentados em sociedades igual a nossa, em formação. Mas a gente se sente meio excluído. Imagina um prefeito. Imagina um presidente de Câmara. E nós precisamos do Estado, porque nós somos atrasados. A nossa base social, ela, muito embora a gente tenha uma boa distribuição da riqueza nacional via SPM, e agora Fundeb e outros fundos, SUS, mas a nossa contabilidade não é bem fundamentada. E a gente avançou, o discurso é bonito, contabilidade patrimonial. E nós temos a obrigação de fazer cumprir esta contabilidade. Aí eu vou valendo se isso que tem aí, o extrato bancário não bateu com o que está acontecendo. Nós não vamos verificar, nunca fomos. Eu gostaria de ver um relatório que foi lá verificar o almoxerifado das prefeituras ao longo, pelo menos, de um ano. Pegar uma prefeitura como... para fazer uma experiência e ir lá verificar o almoxerifado. Verificar se os serviços todos foram feitos. A gente só observa daqui a lei, se está sendo cumprida ou não. Verificar se os serviços,
como é que está a evolução dos resultados da educação. Hoje, por exemplo, tem situações aqui, se a gente fosse ver, tem leite sendo comprado, quase vencido, chegando nas escolas. E nós não vamos ver. Por quê? Porque estamos ocupados no debate do fundamento legal, mas não no fundamento concreto. Eu me sinto assim meio fora, sabe, dessa discussão, vendo esse debate aqui. Imagina os gestores. E a gente criticando o STF, e, com todo respeito, se entendem ou não entendem de direito administrativo, mas nós precisamos fazer o dever de casa. Para mim, o dever de casa hoje é ter informação. Se o petróleo do mundo atual, contemporâneo, é a informação, por que nós não transformamos esses dados, o pouco dinheiro que chega aqui, em informação, em sabedoria, em outras situações? Eu vejo assim que a grande discussão, já teve essa discussão aqui há duas sessões atrás, e eu acho que aí nós poderíamos dar um norte e vamos botar o Estado para promover desenvolvimento, vamos lutar por isso e não tirar o Estado do jeito que está sendo tirado. O Estado está sendo destruído. E ninguém cresce sem Estado. Ninguém cresce sem... Eu estou falando de Estado num contexto mais amplo. Deixar tudo para o mercado, aí fica uma minoria vivendo bem e a maioria excluída. A maioria excluída. A minha proposição aqui é que a gente faça uma boa contabilidade, um relatório desse. A gente tem 200 e quanto de devolução, porque foi feita uma má contabilidade. A gente não sabe... Se tivesse uma boa contabilidade, esse dinheiro, vou valendo que ele, a gente saberia onde é que estava. Ou estava num ramal, ou estava numa escola, ou tinha pago salários bons. Eu não sei, mas a nossa função aqui, o bom direito, né, a fumaça, como diz, do bom direito, né, é ter números, dados. Isso é que nos permite para dizer para onde é que nós vamos, para onde é que nós fomos. Porque, senão, eu me senti agora, nesse momento aqui, estou desabafando, que me senti fora do mundo, sabe? Estava perdido. Imagina se o prefeito Bené, que estava aqui, se tivesse aqui, estava perdidão, do mesmo jeito. Eu não entendo nada de direito, sabe? Eu só sei de uma coisa, que nós estamos indo para o fundo do poço e não sabemos, muitas vezes, para onde é que... Igual a Alice no País das Maravilhas, né? Quando pergunta para o gato que ela quer ir para um lugar, ela diz, mas qual lugar que tu quer ir? Eu não sei, então escolhe qualquer lugar aí, que é o lugar que tu deve ir. Por quê? Porque a gente está assim, num barco, à deriva, porque não temos dados, os dados são precários. Então, para mim, o bom direito, a fumaça do bom direito hoje é fazer uma boa contabilidade. Bora. Aí vai acabar com essas coisas de multa, ou bora, a gente sabe para onde esse dinheiro foi, ou a gente não fica fazendo esses questionamentos assim, meio sem muita fundamentação. Eu só queria fazer uma pergunta para o novo conselheiro Polanco. Sim, e aí, nós devemos julgar na prestação de contas ou fora dela? Eu acho que o julgamento aqui, o grande julgamento, é os dados estão bem fundamentados, pelo que eu vi aqui, continuamos na mesma discussão. Se não bate o que vem do extrato bancário, se não está lá no balanço, essa diferença vai devolver. E a gente não questiona a base contábil que fundamentou. Se vai ser na prestação de contas, numa tomada de conta especial, eu acho que tomada de conta especial é quando tem um problema. Mas grave, ele, né? Quando ele foi chamado a inteirar, ele não respondeu. Foi perguntado, está errado, seu documento aí não bateu. Aí ele não disse nada. Ele foi a revelia, o processo, ele não disse nada, ele disse, não. O banco de dados que vem para cá já deveria vir com toda a documentação. Se fez uma operação
tirou do orçamento, sei lá, R$5.000, a nota fiscal tem que vir, o processo, o contrato, a licitação, toda a operação, se é para vir, é digital, então vamos fazer isso. Se vai ser numa tomada de conta especial, a gente tem dúvidas sobre isso, tomada de conta especial. E, no mais, tem que vir na prestação de contas. Se ela vem conta de gestão, aí é prestação de detalhes. Contas de governo são os parâmetros da política de Estado, nacional, o que, que gastou com o SUS. Uhum. Né? Aí a gente tira lá, o que, que gastou com a educação, tira lá. Quais são os outros parâmetros da política nacional que precisa ser cumprido? Porque é conta de governo, né? É o compromisso de um gestor que faz perante a sociedade e depois perante a justiça, dizer, eu vou cumprir a política nacional. São as contas de governo. As contas de gestão é o detalhe, aí é onde a gente entra mesmo com força. Se vai ser, de que forma vai ser julgado, se vai ser os dois juntos, numa única prestação de contas, eu não sei, mas a gente tem que dizer e sentir nos relatórios que chegam aqui os dados. Erros, tem erros. Mas são mínimos, nós botamos R$8.000. Se um contador errar R$8.000 no lançamento, ele não é um bom contador. Mas aqui tem erro de... Senhor presidente, só uma questão. Eu queria também contribuir com o conselheiro Polanco. E, muitas vezes, eu ouvi o Polanco aqui no plenário e eu ficava dizendo, meu Deus, mas não sei, não acho que está certo. Me confundia muito. Mas hoje eu quero dizer que eu estou mais para achar que o senhor está totalmente certo do que qualquer coisa. Sabe por quê, conselheiro Polanco? Porque os dados que o senhor fala é o dia a dia de uma gestão. Aí eu fico pensando, eu lembro da questão do meu trabalho aqui no tribunal, nos 2 anos que eu assumi como presidente. Aí tu pega uma situação, aí tu passa 2 anos, tu cria 2 sistemas importantíssimos, um sistema que é referência, faz um monte de coisa, mas a tua prestação de conta não é correta. Eu acho que é a mesma coisa que eu vejo que o gestor... Por que eu mudei tanto meus votos? Porque a gente vê um negócio. A gente tem uma... Eu votei agora, daqui a pouco, uma prestação de conta de uma senhora que é lá da Câmara, lá de Santa Rosa do Purus. Aí a gente pede R$50.000 de devolução. Por quê? Porque ela não tem, eu tenho certeza, a dinâmica de pegar todas aquelas informações que passa 5 dias de barco para chegar em Sena Madureira, porque todas as situações bancárias em Sena Madureira, será que a gente sabe que toda situação bancária de 2010 é em Sena Madureira? Mas a gente pede R$50.000 de uma pessoa lá de Santa Rosa. Gente, eu não sei, eu acho que... Eu também fico assim. Mas eu também não sei o que é que a gente vai poder fazer mais. Mas que é bem difícil, é. Muito bem, nobre conselheira. Como vota... Então, o conselheiro Polanco acompanhou a relatora, né? Foi construído esse voto aí, eu fiquei meio perdido, eu só estou fazendo um desabafo. Quer que eu retire para que a gente possa construir? Eu não sei, eu estou a favor de qualquer coisa. É uma prestação de conta. Retirar. Ó, o conselheiro Malheiro diz, o que inclui numa prestação de conta? Se os dados vierem todos, estão contidos, vamos fazer um relatório... O problema, Polanco, é que não está no nosso controle mais. Houve uma decisão do Supremo. Mas que ele tem uma base legal. Eu retiro. Vai estar na Câmara. Pronto. Se eu puder retirar, eu retiro. Pode. Pois não, retirado de pauta o processo. Eu retiro. Passamos ao processo 132.114. Eu não sei mais nem qual processo que eu estou. Ela retornou, ela trocou. Tem que voltar para o 16 da pauta. Foi invertida a ordem. Foi julgado o 17. Já está pronta a julgar o 16? O de Sena Madureira, né? Isso. É,
Eu vou retirar de pauta, na verdade, senhor presidente, eu vou retirar de pauta todo esse meu processo que está dando um pouco de conflito. Eu vou para o 136, 180. Então, retira de Fundo pauta Municipal o 16 de saúde e o 18. Então, passamos agora ao 136, 180. Que continua como relatora, a conselheira Ana Lu Maria. Obrigada, senhor presidente. É um recurso de reconsideração, foi analisado, mas a gente acabou vendo que não tinha respaldo tinha, não tinha, era conteúdo. E o Ministério Público de Conta, por meio do seu procurador, doutor Mário Sérgio Nery de Oliveira, manifesta-se a folha 25. É o relatório, senhor presidente. A palavra, seu excelência procurador, para a sua manifestação. Esse aqui é do Fundo Municipal de Saúde. Obrigado, senhor presidente. Trata-se de recurso tempestivo de reconsideração do senhor Elcio de Lima Farias, prefeito de Jordão e gestor do Fundo Municipal de Saúde, subscrito por advogado constituído, contra as disposições do Acórdão 2280/2019, Primeira Câmara, que o multou em R$ 3.570 pelo envio intempestivo das informações do referido fundo relativos à Resolução TCE Acre número 87/2013, atinentes ao quarto bimestre de 2018. A segunda IGCE, diante de que a entidade negligenciou com os prazos de fornecimento da informação durante todo o exercício de 2018 e de que, neste caso, atrasou a entrega por 145 dias, não acatou os argumentos do recorrente. Isto posto, endossamos as conclusões da análise técnica, sugerindo conhecimento e não provimento do presente recurso. Este é o parecer da palavra do procurador, Mário Sérgio Nery de Oliveira. Com a palavra, sua excelência relatora, para seu voto. Obrigada, senhor presidente. Vou direto ao voto. O conhecimento do recurso de reconsideração apresentado pelo senhor Elcio de Lima por meio de seu representante legal, o senhor, o doutor Dauste Maciel Neto, OAB, dou por conhecimento e, no mérito, nego-lhe provimento, mantendo o acordo 2280, 2019, Primeira Câmara, TCAC, pelos seus próprios fundamentos, após a formalidade de estilo, pelo arquivamento dos autos. É o voto, senhor presidente. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho. Conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, senhor. Conselheiro Ronaldo Polanco. Acompanho o voto. Conselheira Dulcineia Benício. Conselheira Maria de Jesus. Com a relatora. Aprovado por unanimidade, termo do voto, conselheira relatora, que continua com a palavra agora com o processo 124.265. Obrigada, senhor presidente. É uma prestação de contas da CEAPROF, a Secretaria de Estado de Extensão Agroflorestal e Produção Familiar. Os responsáveis, o senhor Genilson Araújo Figueiredo, com todo o tempo que eles passaram, Lorival Marques de Oliveira Filho e João Tomaturgo Neto, secretário de Estado à época, e aqui colocado à época, devidamente instruído pela nossa DAF, e o Ministério Público manifesta-se da lavra do procurador doutor Sérgio Cunha Mendonça, as folhas 944 e 945. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra, sua excelência procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Estes autos, ele contém uma única incorreção, é que o gestor classificou a aquisição de alimento como material de consumo, ao invés de outros serviços terceiros, pessoa jurídica. Nesse sentido, o parecer ministerial é considerando regular com ressalva a prestação de contas e exame. Este é o parecer da palavra do procurador Sérgio Cunha Mendonça. Com a palavra, sua excelência relatora, para seu voto. É o mesmo voto, senhor presidente, e é a notificação aos senhores e pela certificação de cada um dos gestores e após as formalidades de estilo pelo arquivamento dos autos. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho, excelência. Conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheiro Ronaldo Polanco. Acompanho o voto. Conselheira Dulcineia. Conselheira Maria de Jesus. Uma relatora. Aprovado por unanimidade o termo da vota, conselheira relatora. Passamos o processo agora 24.282, que continua como relatora, conselheira Ana Lu Maria. Obrigada, senhor presidente. Esse é um pedido de revisão bastante conhecido do Pleno, é uma situação da questão do Acre Previdência, já foi resolvida
graças a Deus. E aí o Ministério Público de Conta, por meio do seu procurador, doutor Mário Sérgio Nery de Oliveira, manifesta-se a folha 55. É o relatório, senhor presidente. A palavra, sua excelência, procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Conforme se ouviu, é um pedido da própria administração do tribunal de rever a sua decisão, que julgou regular e registrou a aposentadoria da servidora Raimunda Pereira Castelo, quando havia uma divergência com relação ao adicional de titulação. O adicional de titulação, por ocasião da Lei 274, ele deve ser transformado em vantagem pessoal. Ocorre que, por ocasião dessa transformação, os valores ficaram divergentes. Então, durante a instrução desse processo, o Arco Previdência verificou o erro e também já corrigiu na origem este erro. Ante exposto, o parecer ministerial é, tendo sido atingido o objetivo pelo arquivamento dos autos. Este é o parecer da lavra do procurador, Mário Sérgio Nery de Oliveira. Com a palavra, sua excelência, relatora, para seu voto. Assim sendo, senhor presidente, voto pelo conhecimento do pedido de revisão autorizado pela presidência dessa corte com base no princípio da autotutela, ainda com base no princípio da autotutela em observância ao expediente da Diretoria de Auditoria Financeira DAF, pela reforma do Acordo 240/2015, segunda Câmara TCE Acre, exarado nos autos do processo 19.866/2015, alterando-se os provimentos correspondentes ao seu enquadramento final, de 1.524,88 para 1.625,68, em virtude da incidência dos 15% de adicional de titulação aos proventos de aposentadoria, a verbação da presente decisão reformada no respectivo assento regimental originário, notificação do presidente do Instituto de Previdência do Acre, Acre Previdência, para que mantenha a alteração já efetuada no curso do processo, pela notificação da servidora, e após as formalidades de estilo, pelo arquivamento dos autos. É o voto, senhor presidente. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho. Conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, senhor. Conselheiro Ronaldo Polanco. Acompanho o voto. Conselheira Dulcinea. Eu acompanho a relatora, mas não como pedido de revisão, porque não é possível, mas como um pedido de providência que foi acatado pelo plenário em, pela sua autotutela. Foi assim que ela votou, excelência, autotutela. Eu fiz a anotação. É pelo princípio da autotutela, está no voto. No voto. É, no voto está, pelo. Mas a presidência mandou registrar e entendi que a autotutela partiu da presidência depois. Estou falando que é autotutela, não pedido de revisão, porque as partes legitimadas não estão nos autos. É pedido de providência para a gente corrigir a autotutela. Ó, é conhecimento do pedido de revisão autorizado pela presidência dessa corte com base no princípio de autotutela. Eu acompanho o seu voto, mas não reconheço como pedido de revisão. Eu estou votando pela autotutela para correção do erro cometido. Então, acompanho, Vossa Excelência. Só muda a nomenclatura, porque não é pedido de revisão. É só o pedido, o ofício da DAFO, apontando que houve um erro de julgamento, nós estamos corrigindo. Não tem diferença. É só a nomenclatura. Conselheira Nalu Maria de Jesus. Acompanho a relatora. Aprovado por maioria nos termos da voto, conselheira relatora. É, pela unanimidade, mas os outros aqui não manteram. Observação que não é. Então está divergente dos outros. Estou acompanhando. É só uma dúvida. Quando fala revisão, é porque está lá na nossa. Para entrar. E autotutela dentro da. O nosso poder de. Correto, isso no direito, mas no nosso regramento é revisão. Né? Não nesse caso. Aprovado por maioria, então. Divergindo em parte. Por unanimidade, divergindo em parte a conselheira Nalu, a conselheira Dulce, que divide da nomenclatura. Passamos ao processo agora 24.764. Que tem como relatora agora a sua excelência, a conselheira Maria de Jesus.
Obrigada, senhor presidente, senhores conselheiros, senhoras conselheiras, senhor procurador, senhora secretária Érica. Trata o presente processo de um recurso de reconsideração interposto tempestivamente pelo Ministério Público de Contas em face da decisão contida no Acordo número 2108/2018 da Primeira Câmara deste Tribunal, prolatada nos autos do processo número 17074/2013, que trata da aposentadoria da servidora Irene de Araújo César, apreciado na sessão de número 65 da Primeira Câmara, realizada no dia 14 de novembro de 2018, onde foi decidido por unanimidade, nos termos do voto do conselheiro relator Antônio Cristóvão Corrêa de Messias. Aí é que eu trago o acordo, a decisão, mas é um processo semelhante a esse da conselheira Nalu, só que aqui é um pedido, é um recurso de reconsideração interposto pelo Ministério Público. Então, a diferença está aí no pedido, né, no recurso. Bom, então, o problema é o mesmo, foi um erro de cálculo nos proventos de aposentadoria da servidora. O processo foi analisado pela 4ª IGCE e o Ministério Público manifestou-se, através do seu procurador Mário Sérgio Nery de Oliveira, as folhas 18, 19 e 58 e 59 dos autos. É o relatório, Excelência. Com a palavra, Sua Excelência, procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Conforme se ouviu, este é um recurso da lavra do próprio Ministério Público de Contas, que teve como autor o procurador Sérgio Cunha Mendonça. Na verdade, trata-se da aposentadoria compulsória da servidora Irene de Araújo César, que contém erro no cálculo dos proventos. O valor correto seria R$ 750,48, e o valor apurado pelo Acre Previdência foi de R$ 705,85. Neste caso, o que deveria ter sido considerado era a média das 80% maiores contribuições e, em cima dessa média, aplicar o fator da proporcionalidade em relação ao tempo de contribuição, até a inatividade da servidora pela aposentadoria compulsória. Por ocasião da instrução desse processo, o Acre Previdência detectou o erro e já fez a correção correspondente. No pedido do Ministério Público, consta negar o registro sem a suspensão dos proventos. Por ocasião da atuação do parquet como fiscal da lei, o procurador Mário Sérgio entendeu que a função dos tribunais de contas, na hipótese de proventos fixados a maior ou a menor, é a atestação da legalidade. Portanto, em tese, caberia a cobrança à origem para correção antes da negativa de registro. Mas, nesse caso, como a Acre Previdência já corrigiu a distorção, o objetivo foi atendido e o pronunciamento ministerial é pelo arquivamento do processo. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Com a palavra, sua excelência relatora, para seu voto. Obrigada, excelência. Então, de fato, o cálculo dos proventos da servidora está equivocado, não atendendo à norma constitucional, que enseja a correção da remuneração de aposentadoria em face da servidora receber proventos em valor inferior ao devido. Acolhemos a doutrina e a jurisprudência catalogadas pelo Ministério Público de Contas, o recorrente, as quais preconizam que os vícios ocorridos na fixação dos proventos devem ser observados pelos tribunais de conta, sejam eles danosos ao erário ou em prejuízo ao servidor. Caso contrário, essa não observação e o consequente registro de aposentadoria equivaleria à retificação do erro. Porém, ao tomar conhecimento do presente recurso de reconsideração por meio da citação, o gestor do Acre Previdência reconheceu o equívoco e retificou os proventos em dezembro de 2019, corrigindo assim a proporcionalização no cálculo de aposentadoria da servidora, conforme demonstrado na ficha financeira, as folhas 50 dos autos. Assim, diante dos fatos relatados, voto por conhecer o presente recurso, por ser próprio tempestivo, nos termos do artigo 68, ambos da Lei Complementar 38, e no mérito, dar-lhe provimento parcial, alterando a decisão somente no sentido de retificar o valor dos proventos de R$ 705,85, registrados no acordo número 2108 da Primeira Câmara deste Tribunal, para R$ 750,48.
notificar o Ministério Público de Contas, bem como a servidora pública estadual, Irene de Araújo César, para tomar conhecimento desta decisão. Enviar cópia do acordo ao gestor do Instituto de Previdência do Estado do Acre para conhecimento e, após a formalidade de estilo, pelo arquivamento dos autos. É como o voto, Excelência. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho o relator. Conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, Excelência. Conselheiro Ronaldo Polanco. Acompanho o voto. Please. Conselheira Dulce. Acompanho e parabenizo a relatora, porque realmente não é o caso de arquivamento, mas de provimento parcial para correção no acordo. Inclusive, eu consulto também a relatora, além da correção dos 75 para os 750,48, porque agora o valor atual deveria ficar no acórdão também em 1.086,43, é isso? É. Então, nesse sentido, na íntegra, com a conselheira relatora. Conselheira Nalu Maria. Com a relatora, senhor presidente. Aprovado por unanimidade do termo do voto, conselheira relatora. Encerrada a pauta, não há expediente. Gente, eu pois peço não? Uma questão de ordem para fazer uma correção no voto da tomada de Porto Acre para retirar a multa sanção. Eu peguei o processo, pedi aqui, olhei, e aqui eu pude ver que está confirmada aqui a prescrição para aplicação da multa sanção. Nesse sentido, eu altero o meu voto, não é, retirando, além da devolução, também a multa sanção em razão da prescrição para aplicação dela. Aí quem votou comigo foi Vossa Excelência. E o presidente. Aí não precisaria mais votar o presidente. Então não precisa mais do meu voto, por unânime. Fica, fica no voto do conselheiro Polanco, que foi unânime. Pela... Então, pela unanimidade unânime. Agora. É, fica todo unânime. Mundo acompanhou a relatora agora. Excelência. Todo mundo de acordo, conselheiro, conselheiro Polanco, conselheiro. Então, o presidente tirou o seu voto, foi por unanimidade nos termos do voto da conselheira relatora Dulce, né, Ebenício. É encerrada a pauta, não há expediente, passamos às comunicações. Com a palavra, Sua Excelência, nobre procurador-chefe, doutor João Isidro. De Melo Neto. Melo Neto. Obrigado, senhor presidente. Apenas uma menção a respeito das discussões travadas hoje por ocasião do julgamento dos processos. O primeiro com relação ao processo em que a gente vai pela primeira vez a julgar uma prestação de contas de prefeito depois do trânsito em julgado da decisão do Supremo Tribunal Federal, levando em consideração essa decisão. Por ocasião da tomada da abertura do processo de tomada de conta especial, faço a sugestão de que, além do prefeito, seja citado também o secretário que assinou junto com ele. Porque, se, por acaso, não vingar com relação a um, com certeza vingará com relação ao outro. Muito bom, muito bom. Isso porque eu não tenho conhecimento de nenhum município em que o prefeito assine sozinho, sem um secretário assinar junto. Né? A segunda questão... fazendo referência a reiteradas manifestações do conselheiro Ronald Polanco em julgamentos dessa corte, da preocupação dele com uma abordagem que não vê nos processos aqui do Tribunal de Contas. E, valendo-me da qualidade de ter sido graduado também em Economia e em Direito, eu queria trazer uma posição que talvez pacifique essa questão ou forneça uma luz a mais. Primeiro é assim, em verdade, a história nos tem demonstrado, a história mundial, que toda vez que os valores, os princípios econômicos, eles entram em confronto com os valores jurídicos se adequam aos valores econômicos, porque quem move tudo é a economia. Né? Exemplo disso é a questão, por exemplo, da nossa Constituição ter fixado inicialmente juros bancários da ordem de 12%. Hoje nós não temos mais isso. Outro exemplo recente, a supressão de direitos trabalhistas. O judiciário mantém, né? Não. Já é questão ultrapassada. Recentemente, nós vimos aí a supressão de diversos direitos trabalhistas no sentido de prestigiar mais a atividade econômica. Então, o direito ele sempre se amolda às exigências da economia. Mas aí há um paradoxo, porque o direito é necessário,
para toda a economia, até para a própria economia, para dar segurança. E aí eu faço ênfase nessa questão da segurança e não justiça, que muitas vezes é discutida aqui. A ideia é que, junto com a segurança, vem a justiça. Mas isso não é o mais importante. O mais importante do que a justiça é a segurança. Um exemplo disso, segurança jurídica, um exemplo disso é o usucapião. Você compra um terreno urbano, você pagou por ele, se alguém for lá inadvertidamente tomar posse dele por um determinado prazo, ele vai lá no judiciário e diz, eu tomei, passo para o meu nome, o juiz é obrigado a passar para o nome. Então, aí não há justiça, mas há segurança, porque ele ficou lá longo tempo, sem que a parte se manifestasse e tal. Então, nós aqui estamos num tribunal que aplica a legislação para fins de segurança jurídica. Então, nesse âmbito, a discussão que cabe é a aplicação da lei. Mas, para a mudança da lei, que seria o parlamento, cabe toda essa outra discussão com relação a se a lei está atual ou não, de economia e tal. Então, eu queria só trazer essas considerações para trazer mais uma luz a esse debate. Obrigado. Obrigado, procurador João Isidro, com o conselheiro José Augusto. Excelência, eu quero desejar a todos um bom fim de semana. Conselheiro Antônio Malheiro. Excelência, queria cumprimentar todos os presentes, nada mais a comunicar. Conselheiro Ronaldo Polanco. Senhor presidente, eu quero parabenizar o nobre procurador e realmente o direito é fundamental. Você tem que dar segurança para o investidor, até para o cidadão. Muitos dizem o seguinte... que foi uma conquista, por exemplo, a internet, o Siri, tudo que a gente usa, né, na tecnologia. Inovações, foram inovações. Mas também foram inovações as conquistas sociais. Não foi uma coisa dada, assim, alguém chegou e deu o 13º, a férias, um texto. Não, isso são inovações institucionais. Mas o que eu cobro muito aqui é que a gente faça a boa contabilidade, assim como se cobra a fumaça do bom direito, vamos fazer a boa técnica contábil no setor público, para a gente saber, de fato, para onde está indo a gestão, o que, que estão fazendo, para o cara amanhecer o dia, o gestor chegar lá às 5, 6 horas da manhã, quando ele chega, depois que volta de ver como é que está a cidade, que agora tudo é urbano, ele tem um relatório e vê como é que está a prefeitura, para onde é que ela está caminhando. Nós não temos essa boa contabilidade, o procurador. Na verdade, eu não tenho nenhuma divergência quanto à base do direito, porque todo investidor ele quer ter a segurança, né, da propriedade, ele vai entrar, vai caminhar. Nesse sentido, eu não sou... contra o liberalismo, não. Eu acho que tem que ter a segurança. Mas a principal segurança do século XXI é a informação. A principal segurança. Esta informação é que vai dizer para o investidor para onde é que está indo os investimentos em infraestrutura, em regiões igual a nossa. Quem vai ali para a região do Alto Acre hoje, que passa de Brasília, na travessia da ponte ali, já tem uma dificuldade. Então, ele vai olhar, se não tem ponte, eu não vou investir para o outro lado, eu não vou seguir para o Peru, porque uma carreta grande ali pode, a qualquer hora, ter problema naquela ponte. Então, nesse sentido, a informação é fundamental e nós podemos disponibilizá-la e a garantia dos investimentos. E o investimento só vem se tiver... Os recursos que são alocados no orçamento serem garantidos. Eu não sou a favor do orçamento impositivo, mas muitas coisas têm que ser meio que impositiva mesmo. Então, sou a favor disso. Mas, para mim, o grande champ que nós deveríamos cobrar, que é a base daqui para frente, a informação, nós aqui não disponibilizamos isso assim, em sentido amplo para a sociedade. É o que eu mais cobro. Que não tem nada a ver nem direito com a economia, né? Conselheira, com a eficiência. Conselheira Dulce, né, Benício? Bom dia a todos, senhor presidente. Agradecer a todos que colaboraram nessa sessão, nada mais.
Conselheira Ana Lu Maria. Senhor presidente, só queria lembrar, terça-feira, às 9 horas, acho que já chegou o convite em cada gabinete da discussão sobre a questão da lei de responsabilidade fiscal. Então, nós temos uma discussão muito importante para que a gente possa deliberar. Vai ser um encontro técnico, né, com a presença de todos os conselheiros, Ministério Público, as assessorias do Ministério, ou assessoria dos conselheiros, dos gabinetes, a DAFO, que vai estar presente também, principalmente a segunda, e, lógico, pessoas também da primeira. Então, que a gente não possa, que a gente priorize esse dia. Vai ser terça-feira, às 9 horas, lá na sala da escola. Então, eu só queria lembrar desse dia. Obrigada, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Somente cumprimentar a todos os presentes, senhor presidente. Nada a comunicar. Obrigado. Também eu gostaria de fazer as palavras da Lalu, as minhas, né, reforçar o convite para terça-feira, para que nós estivéssemos todos lá, para a gente debater de suma importância para esse tribunal. Gostaria de cumprimentar a todos e agradecer a presença de todos. Aqui eu estava aqui, enquanto tem um tempinho, eu estava vendo aqui, eu dei uma olhada no celular a respeito do Colégio dos Presidentes dos Tribunais, né? E acabou de mandar lá de São Paulo aqui uma divulgação da Globo News, né, sobre o trabalho do Tribunal de Contas de São Paulo, que de cada quatro prefeituras de São Paulo, uma tem as suas contas desaprovadas. 49% dessas prefeituras é execução orçamentária. E 49% é execução orçamentária, e 41% em respeito à despesa de pessoal. Quer dizer, isso é normal. Tradicional. Tá aí. Isso, Brasil afora. Brasil afora. Em São Paulo. Então, está na Globo News hoje essa notícia, e dados do Tribunal de Contas de São Paulo. 49%. Execução orçamentária, 41% de despesa de pessoal. De cada quatro prefeituras, uma tem as suas contas desaprovadas. É um dado que saiu aqui agora, achei interessante passar para os meus pares. Eu agradeço a presença de todos e convoco uma reunião ali na sala da presidência, rapidinho, 10 minutos, e convoco uma para dia e hora regimental.